difícil. Eu não sei lá dar. É difícil, é um prédio. É difícil porque umas casas em cima da outra. Em cima da outra, é. É. Nossa, essa piada. Desculpa. Falando nisso, hoje teve aqueles bagulho lá de. Como é que fala? Os caras surfistas que foram lá pra Portugal fazer aquele surf nas ondas gigantes lá. Boa noite, melhorou agora. Nossa! Pô, que negócio legal aquilo, cara. Os caras Você assistiu o documentário que tem na Netflix? Não. Não era Netflix, mas na HBO. Não assisti. Chama 100 Foot Wave. Cara, onda de documentário maravilhoso sobre surfistas de onda gigante. Ele conta desde que o primeiro cara que encontrou Nazaré, que é essa cidade em Portugal, que é super privilegiado para onda gigante. E aí ele conta uma timeline de uns. Começa lá em 2010 e vai até Covid. Então tem uma timeline de 10 anos ali e ele vai ter uma terceira temporada agora. É aquelas ondas que você olha assim nos vídeos, parece um paredão, Literalmente uma onda de 30 metros, cara. Tipo, 30 é um prédio. É um prédio, você tá doido. Então, a de hoje tinha 22 metros que eu vi lá, cara. Maluco. É assustador aquilo, cara. Deixa eu aproveitar que tem pouca gente no chat por enquanto. Arctic Wave, boa noite. Júlio Limens, Jefferson Gazano. Oi, Zezinho Barcelos, você tá melhor, Zezinho? Você tá bem? Tá 100% já? A Raquel chegou cedo hoje, Fabiano Vieira. Oi, Marcel. Boa noite, Jorge. Zezinho, boa noite, Paulo. Barcelos, ele esteve bem em algum momento? Sim. Eu nunca vi. Ele sempre. Ele sempre teve assim, um pouquinho mais perturbado que eu, só um pouquinho. Eu não tinha me ligado que eu não segui ele no Instagram, eu segui, ele tá fazendo os exercícios, tá bem, bem bacana. É, Zezinho tá ficando Zezinho de verdade agora. Tá ficando. Já vai ficar bombadão, cara. Vai ficar... Ele vai virar Zezão, ele vai passar o Monstro Foguetes. Tá saindo da jaula o monstro. É. Matheus Rodrigues, Rodrigo Guimarães Ferreira, Caio, Thiago Bernardá, que aí, gente? Vocês estão? Kleber, Douglas, Juan, Caio. Chacal, como é que vocês estão? Vocês estão bom? E aí, como Shakira. É que vocês passaram de Páscoa? A Shakira. O Caio só precisa mudar esse nick, né, Caio? Porra. É, eu tava lembrando esses dias aí, velho. Porra. Muda esse nick aí, mano. Tira essa porcaria da tua frente, velho. É meio pique. E aqui na Twitch nós temos a Plácida Crow, Ultra Soul BR, Lazimov e o César MV, que são quem falou até agora. E boa noite, gente. Jorge. Boa noite, Jorge. E aí, como é que foi? Como é que foi a Páscoa de vocês? Foi pascaralha, foi. Eu pra quem? Pro público? Pra os dois, pra vocês e pro público. Pro gato ou o Kiko? O gato ou o Kiko? Nossa, cara, eu ganhei um pacotinho com alpino da minha mãe. E eu ganhei essa caixa aqui, que é, não sei se é belga, nossa, alemã, sei lá o quê. Que tem umas. Bonitinho. Essas coisas que vêm no Sans Club, né? Cara, ainda bem que a minha família não assiste isso aqui, cara. Que chocolate horroroso, cara. Pior que esses da Nestlé, esses da. É açúcar puro, cara. É açúcar, não tem gosto de chocolate nenhum, puro, cara. Horroroso. Nossa, é açúcar, não é cera, tá ligado? Pega o meu alpinozinho. Você morde, não sabe se é chocolate, se é sabonete. A gente pior que exatamente isso aí, cara. Tipo, pior que a maioria dos. Os bombons da Nestlé, da caixa de bombom, estão tudo assim também. Puta merda. Não, eu comprei um talento. É um talento com nibs de cacau. Você tem que ler, não adianta. Pra comprar chocolate hoje em dia, você tem que ler os ingredientes, cara. Pra ver se não tem gordura vegetal. É. E aí, esse aí eu li, não tinha. Mas é mesmo talento lá, não sei quanto por cento de cacau. Tem que ficar de olho no golpe, porque eles põem tantos por cento de cacau. Só que é cacau em pó, não é massa de cacau, que é o que faz o chocolate mesmo. E nibs de cacau não é gostoso, ele é amargo, foda, ele é bem amargo. Não, mas eu gosto. Ah, você curte? Eu gosto. Mas o que aí que eu comprei, só que eu comi tanto chocolate hoje, cara. Porque daí eu tinha comprado bombom, falei, vou comer também, foda-se, já comprei. E eu tenho muita sensibilidade à cafeína.
E chocolate tem cafeína. Cara, eu fiquei muito louco de cafeína. Ansioso pra caralho. O Fabiano, só pra responder o Fabiano Vieira aqui, que ele perguntou pra mim o que foi pior pra mim, a dengue ou a Covid? O Fabiano, foi a dengue, cara, porque a Covid eu fiquei ruim. Ruim mesmo, uns 3 dias. Depois eu fiquei legal e tal, assim, senti alguma coisa, mas assim, ficou como se fosse uma gripezinha lá, a famosa gripezinha. E 3 dias eu fiquei ruim de cama mesmo, assim, 3 ou 4 dias. Agora a dengue, eu fiquei, assim, uma semana ruim, ruim mesmo, mas uns 3 dias antes, mais ou menos. E depois dessa semana, eu fiquei ainda meio, mais ou menos, assim, mais uma semana, assim, que eu tava normal, mas só que chegava no fim do dia, eu tava num cansaço muito pior do que o normal, assim. É, durou bastante, né? Lembro que você ficou bastante tempo zoado. Né? Eu concordo com o Burza que eu também peguei dengue em 2015, quando teve a outra onda. Você não pegou agora também? Você se não, eu não. Só minha esposa e minha filha pegaram. Aliás, meu esposo e minha filha pegaram dengue. Eu voltei, pra quem não tá sabendo aqui, porque a galera não tá sabendo, eu tava no hospital com a minha filha internada até ontem. Aí ontem a gente conseguiu sair e voltar. E assim, o pior de tudo é que a dengue, além da passagem da dor, né, que você, dor e febre que você tem nos primeiros momentos, agora elas estão passando por uma outra etapa da doença, que é coceira. Ela causa uma coceira desesperadora no corpo, assim, tipo, de querer rolar no chão pra poder ver se passa. E aí as coitadinhas lá estão administrando isso aí, mas com eu remédio e caramba. E agora minha mãe tá com dengue. Seguinte também, quando eu peguei a Covid, eu já tinha tomado uma dose da vacina do mendigo e tudo, né? Então... Vacina do quê? É... Da Johnson. Contextualiza, por isso. Pelo amor de Deus. Eu tomei a primeira dose minha foi da Janssen, eu fiquei feliz. É, tomei a dose única. É, não vou precisar ficar tomando, é uma vacina mais potente e tal. Fiquei contando vantagem. Aí depois foi divulgado que a Janssen, ele estava dando nos moradores de rua, porque. Que é uma dose só, né? Do risco deles não voltarem. Ah, mãe Marini! Aê! Olá, tava mutado e falando aqui com vocês. Eu nunca vi na minha vida. Galine Sabino. Só todos os dias. E aqui tem dois superchats já. O Renato Schmidt mandou R$5 e perguntou: isso não é nada. Lá na comunidade surfista de Itu, as ondas alcançaram uns 30 quilômetros. Os caras têm que usar um balão de oxigênio, porque o ar é raro efeito. É verdade. Acho que nem tem ar 30 quilômetros. E o Zezinho Barcelos deu R$5 também. É, nunca fui normal, mas obrigado por me comparar com você, Boggs. Já me sinto mais louco ainda. Quando me comparar com o Burza, aí vou gabaritar. Aê, Zé, assim. Olha que quando dá toio aqui, vira rio de maluco, cara. É tromedade. Eu tava falando pros moleque aqui mais cedo. Agora vai ser. Eu vou falando uma coisa, você vai falar, tá falando agora. Pois é, mas eu não sabia. Fui olhar os filmes que tava saindo na Netflix. Foi sair da Netflix hoje: Orgulho, Preconceito e Zumbis. Eu fiquei impressionado como esse filme é bom. É bom, o livro também é muito bom. Eu ia falar do livro. O livro é muito engraçado, é muito bom. Não, cara, pior que eles pegaram a história de Orgulho e Preconceito, que é uma história boa, conseguiram adaptar para um filme de zumbi de forma coerente. Se tornou é uma série de livros. É, eu não vou lembrar todos agora, mas esse é um deles. Orgulho e Preconceito e Zumbis. Aí tem tipo o... Tem vários romances que foram transformados, né? Romances clássicos, né? Morro dos Ventos Uivantes e Múmias. Um negócio assim, sabe? Mas é muito criativo, não é ruim, não. Ele é bem criativo. Tem também o Apanhador no Saco de Cadáver. Assim, eu que não gosto de livro romântico, vou falar que eu prefiro adaptação para zumbi do que o original. Eu queria assistir o Orgulho e Preconceito original, só que agora ele tá só na Amazon, vou ter que, sei lá, assinar a Amazon. Tem 30 versões desse filme? Na Amazon baratinho, pô. Qual deles que você quer ver, aquele com a Keira Knightley?
É, eu não sei qual é o nome da atriz, mas é aquele de 2015. É. Deve ser, acho que esse é o da Keira Knightley. 2015 ou 2009, sei lá, não me lembro. É com a menina que fez... Que eu, ou, não, na verdade eu confundo ela com a menina que fez Cisne Negro. As duas são muito parecidas, né? É, pera, deixa eu ver. Deixa eu não, ver é a Nath, não é a Natalie Portman, é a outra que é parecida com ela. Deixa eu ver, é de 2015. Parece com ela, Keira Knightley? Hã? Não é a Keira Knightley que parece? É o que a gente tá falando, Keira Knightley. É a Keira Knightley. Ela mesmo. Eu sempre sou. Ela mesmo. Então, esse filme eu tinha visto. Eu gosto muito de um canal do YouTube que é. Que é o. Do lado do Yuri, pronto. Foi a Keira Knightley que fez a sósia da Padmé Amidala, né? No, é. Ela mesmo. Eu gosto muito do canal de YouTube chamado Cinematherapy. Cinematherapy. Que são, tipo, um terapeuta e um cara formado que produz filmes e tal. Eles ficam comentando filmes e tal. E eles comentaram esse filme de 2005, do Orgulho e Preconceito. E eu achei bem legal, assim, os trechos que eles pegaram pra mostrar, pra comentar do filme. Eu falei, putz, cara, mó vontade de assistir, sabe? É chato, que eu já te adianto, né? Ah, me pareceu é que eu gosto de filme tipo Adeus Minha Concubina e Lanternas Vermelhas. Então pra mim não é muito estranho. Eu gosto de Deus e o Diabo e da Terra do Sol. Quem bota filme mais chato? O Encoraçado do Potemkin, cara. Eu gosto muito aquele... Em inglês é Atonement, mas em português ele tem um título duplo, tipo Orgulho e Preconceito. Atonement... Português, Brasil. Esse é bom, esse tem uma história boa. Sarney foi pra guerra. Sim, foi exatamente. Você falou de. Livro. É, enquanto o Yuri vai olhando, você falou que não gosta de romance, né, Mai? Não, não é romance, é livro romântico. Ah, tá. É, não, tipo, livro romântico depende. Eu li alguns que eu gostei. Mas mais juvenis, assim. Agora, romance, eu descobri que, tipo, os animes estão sabendo fazer romance bem pra caramba. Tô assistindo um monte de anime de romance, tô curtindo pra caramba. É que assim, pra eu gostar. É, o Thiago Bernadac tinha colocado no comentário: desejo e reparação. Desejo e reparação. Esse é bom. Então, por exemplo, Jane Walsh, que é a autora desses livros, Jane Eyre, Orgulho e Preconceito, Desejo e Reparação, eu acho bom. Só que são livros bem clássicos, são super bem escritos e tal. Eu não curto muito romance no geral, porque é muito previsível, né? Tipo, é bem... Mas é verdade. Eu lembro que eu li um do Sidney Sheldon quando eu era adolescente. Eu acho que a Jane Austen não escreveu nenhum desses. Tinha mais personagens que a Lista Telefônica, aquela porra. Então, eu acho que o grande problema do romance é que o ocidental faz romance muito previsível. Orgulho e Preconceito é ela. É muito previsível. Sabe por que eu sei, Yuri? Porque tem uma coleção dela que é lindíssima, que sou apaixonada, é o meu sonho de consumo. Que é uma capa colorida muito bonita. Mas eu tô. Inclusive, se alguém quiser comprar livro, gente, estou querendo me livrar dos meus livros, porque eu tenho uns 400 livros na minha estante e já tá demais, gente. Eu fiz uma promessa pra mim que tem uns anos que eu tô lendo só livro de filosofia. Ah, oh, o Bruno, que bonitinho, técnico. Fingindo que sabe ler. Mas assim, eu tenho que deixar adiantado que eu só tenho livro de psicopata. Serve. Não, porque a gente pode sobre esse olho. Um livro de ficção científica, essas coisas. Não, porque o negócio é o seguinte: primeiro, parar de ler livro de filosofia e livro técnico de ciência, de computadores. Uh-huh. Segundo, parar de ler Shakespeare e sei lá. Né? Saramago, eu quero ler uns livros de fantasia mongol. Nossa, mas aí você pegou no meu coração, porque José Saramago é o meu autor favorito da vida. O meu também, mas cara... Saramago não é aquele cara que não sabe usar pontuação? E não bota nome dos personagens. Não fala besteira. Eu me lembro de um livro. Eu não vou ler um cara que eu sei escrever melhor que o cara. O único defeito do José Saramago é porque ele é português. O resto, meu amigo, zero defeitos. Esse aqui, o bom do Zé Saramago é que, por exemplo, se o Gandalf tiver um problema, ele cura, né?
É porque Saramago. Ah, não. Ah, vai tomar no cu, Burton. Não faz isso com a gente, pô. Ô, Borges, esse é livro. Feriado. É esse aqui. Não, é o outro. Pô, não lembro onde é que tá o negócio atrapalhou? É... Achei. Eu gosto muito de Eragon, eu gosto bastante. Um de fantasia mongol. Ah, não quero ver coisa de genérico de Dungeons & Dragons. Nossa, eu quero ver, cara. Mas o livro é bom. Eu quero ler livro de vampiro. O livro é bom, sim. É fantasia muito boa, assim. Eu quero ler livro de vampiro, porque eu gosto de livro de vampiro. O último livro de vampiro que eu li, eu acho que foi na década de 90 ainda, nos anos 2000. Merda inacreditável. Como é o nome daquele autor brasileiro, Rafael Dracon, é isso? É o que fez o sétimo? Ele escreve vampiro e diz que é muito bom. É que eu não sou fã do tipo, desse tipo de livro, então... Eu gosto. Mas tem um cara que eu vou aproveitar que eu estou aqui e eu quero... Gente, é um brasileiro que a galera... Todo mundo precisava conhecer. É Rafael Montes. Mano, esse cara, ele escreve... É maravilhoso. Tem um livro dele que chama O Vilarejo. Se você não souber quem ele é... Você nem imagina que é brasileiro, porque é muito, um nível assim de escrita muito, muito foda, muito foda. E agora ele escreveu Bom Dia Verônica, que fez uma série pra Netflix. Porra, essa série é boa pra caralho. O livro é muito bom, muito bom. É, e vai sair uma nova, que é com Gianni Kini, inclusive, que é Família Feliz, se não me engano. Puta que pariu, que livro gostoso, é muito bom. Só que é assim, é gênero, é horror psicológico, né? Então, quem não curte não vai gostar mesmo. Pra você que adora parente, que adora ficar recebendo contra parente do rapaz, vai adorar. Vou mostrar aqui, ó, livro de investigação. É pra muito mim, bom. Pra mim, o melhor da Agatha Christie. Apesar é muito boa. Apesar desse título aqui ter sido zoada, tipo, os caras mudaram o título e mudaram alguns trechos do livro. Eu tenho uma versão igualzinha à sua desse livro. Só que essa versão aqui, ela não é racista, tá? Não é uma versão racista. Muita gente falou que era racista porque tem o nome negrinhos, mas não é, e vale muito a pena. Outro que vale a pena demais, a série inteira. O Guia do Mochileiro das Galáxias. Ah, esse é foda, mano. Esse, cara, pra quem gosta de ficção, eu tenho uma versão do Guia dos Mochileiros da Galáxia que vai ser difícil eu abrir mão dela, porque ela é lindíssima. E ela é toda ilustrada, é linda, perfeita. Esse é um pecado que eu cometi, esse eu nunca li, cara. Tem umas coisas que a gente não tem que fazer, não. Tem alguns que eu não consigo. Tem a minha coleção de Stephen King, porque eu tenho coisa que nem... Livro que nem é publicado mais aqui no Brasil. Tolkien e o Guia do Mochileiro e algumas HQs minhas também que eu não consigo, tipo Watchmen, Sandman, eu não consigo abrir mão. Tolkien é sacanagem. Se vocês quiserem aprender inglês, um livro legal pra ler é esse aqui, ó. Vale a pena se ler a versão em inglês, Admirável Mundo Novo, Brave New World. Excelente livro e meio visceral, assim. História. É os negócios meio, tipo assim, é os negócios assim, meio Tolstói, só que americano. Vai, Yuri. Minha dica nem é um livro específico, mas é pra quem gosta de ficção científica e você tá procurando alguma coisa que você não conhece, nunca ouviu falar, então por uma coisa nova pra ler. Uma coisa que eu faço é sempre pegar a lista dos vencedores de dois prêmios, prêmio Hugo e prêmio Nebula. E aí se você pega obras, livros ou contos que venceram os dois prêmios, esse é certo. Pode comprar, pode ler que você vai adorar. Pra quem gosta de ficção científica. Então sempre procura, põe uma lista assim, vencedores do prêmio Hugo e Nebula ao mesmo tempo. Você vai ter uma lista de um monte de livros, de contos. Que são geralmente fantásticos. Cara, tem um outro cara que a galera... Aqui no Brasil ele não faz tanto sucesso. Eu não sei por quê, mas não faz. Só que lá fora ele é meio que o Stephen King 2, tá ligado? Que é o Dean Koontz. É Stephen Prince. É, tipo isso. É Dean Koontz. E ele escreve muito bem e tem... Apesar que a única coisa que foi adaptada dele, que eu me lembro, foi muito mal adaptada, mas muito porcamente adaptada. Mas muito, que chama Odd Thomas, que, nossa, é horroroso. Mas os livros dele são muito bons. Tem um que chama Noite Mais Escura do Ano, que é muito legal, é muito bom. Bogs, pra você que gosta de filósofo... Sim. Meu Deus, você tem esse troço!
Socorro, só amo, socorro. Aí avacalhou. Eu quero aproveitar. Já derrubou a monetização. É, eu quero aproveitar o corte do Túlio. É, tá mostrando o cocô antes das imagens. É, das imagens de bosta depois, Túlio. Vamos correr logo com as notícias pra gente voltar com o assunto de livro? Não, o assunto calma. De livro tá bom. Calma que eu preciso ler uns comentários aqui. Não precisa não, Bruno. Você nem sabe ler, Bruno. Precisa sim. Ó, o Will Campos deu 10 reais e falou: como o Pirula não fez live ontem, o superchat que eu ia fazer pra ele fica pra vocês. Obrigado, Will. O Bruno é surdo. O superchat já tinha que ser pra nós. O Pirula é rico. Oi, Danusa. Danusa, cadê você aqui no Renga? Eu vou ficar te enchendo o saco agora, Danusa. Tem que vir agora, pra cá. Agora você se lascou. O Gust renovou a membership dele aqui, já é membro por 5 meses. Obrigado, Gust. Valeu, Gust. Valeu. Ele falou aqui. Falou, queridão. Ele falou: deixem o like e criem a aba na Twitch e no YouTube, compartilhe isso aí. Mostra pra família. Tá, menos pra minha família, porque eu já falei mal de presente de Páscoa aqui, então pra minha família não é pra falar. Mas tem que compartilhar, ó. E compartilhar a groselha no WhatsApp do condomínio. É, a bruxa anarquista falou que eu aprendi a gostar de ler com Agatha Christie aos 10 anos de idade. Também. Tudo. Eu aprendi com Monteiro Lobato, cara. Ele é muito Monteiro Lobato. Tinha a coleção Vagalume lá, os negócios lá do... É, o Rodrigo Enziger falou aqui do X no Espaço. Eu também comecei a ler com a coleção Vagalume, cara. Tem o livro da Ilha também, eu li um monte da Ilha, Escaravelha do Diabo. O Marcel Escaravelha corrigiu o Boggs aqui, ele falou: quem escreveu o sétimo foi André Bianco, Boggs. Ah, então tá. Cara, eu acho que o personagem é esse cara mesmo que eu queria falar. Eu acho os personagens bons, mas eu acho o livro ruim. Ele ficou aquela coisa de: ah, meu Deus, o vampiro português ouve Raimundos. Por que a Ananda tá no chat e não tá aqui? Posso saber? É porque ela come feijão. Pra ela ficar chateando a gente. O Ultimate falou: tem uma HQ de ficção científica muito boa chamada Saga. O único problema é que cada edição sai a cada 6 meses. Tá na edição 60, se não me engano. Você tá doido. Não, Saga do Cavaleiro do Zodíaco. Mas esse é o BO de acompanhar a HQ, né? Não, é muito difícil acompanhar a HQ. Eu amo... eu amo, mas eu escolho tipo 2, 3, assim. Eu gosto muito do Hellblazer, tem um outro que eu gosto muito, verdade. Mas não tem como se acompanhar, porque cria milhões de raízes e não... Especialmente no Brasil, que cada storyline é publicado por uma editora diferente. Eles não mantêm uma consistência. Não. É. Não, eu prefiro procurar coisas do tipo Watchmen e Sandman, que é fechadinha a história. Exato. Já. Você... compra. Exato. Logo os livros, logo tudo. Então, vamos lá. Burza, lê logo a notícia. Vamos ler. Deixa eu só fechar um negócio aqui. Galera. Quando começa a falar de livro... Eu também, ator pornô também. Os cânones desse código dizem respeito unicamente à Igreja Latina. Eu estou estudando código canônico. Exibida. O Burza tem hiperfoco em regras da Igreja Católica, pra quem sabe. Eu tô... Exibida. Fim da lua de mel com Lula. Macron volta à França com popularidade em queda e país sobre ameaças. Isso é da Carta Capital, hein? Nada a ver. Foi um romance, mas sob ameaça, não foi isso que eu falei? Não, é Carta Capital? Porra! Você falou você falou sob ameaça. Tá certo, porra. O que eu vi falou sobre. Tem notícias de sobre nas rapidinhas, inclusive. E aí, é sobre ou é sobre? De qualquer forma, Macron veio, teve romance, mas liberar o acordo do Mercosul, que é bom, não liberou. Encerrada a visita de 3 dias de Emmanuel Macron ao Brasil, os franceses viraram a página do bom humor brasileiro, que também se espalhou pelas redes sociais. Nossa, aquelas notícias que o cara faz nariz de cera. Vamos logo. Colocaram enrola nas palavras. Porque não é bem uma notícia, né? Mas tá mais pra crônica. Da próxima vez, eu pego uma fonte do
do Jornal do Povo Online, porque os caras nem sabem escrever, aí é só umas três frases. Pega da Revista Oeste. Ai, meu Deus do céu. Mas voltando dos trem lá de livro. Ai, ai. Ah, não, vamos mudar de assunto. Estou assistindo... Borges. Fala. Você tá com a aba do WhatsApp aberta aí? Não, porque ela fica fazendo tolonho. Eu acabei de fechar. É, a bruxa anarquista deu uma bronca por causa disso. Mas deve ter sido a minha, porque eu... Não, só não aparece não. Conectei o WhatsApp... Eu conectei. Não aparece, não. Não foi o barulho? Não fui eu. Porque não aparece no microfone de vocês. Ele tá com o OBS aberto, capturando lá e Eu tava vendo os hentai aqui, melhor eu fechar, senão... O Gust deu dois S e falou, sem a gata triste, teria J é feliz. Ai, meu Deus do céu. Só foi triste, hein, o Gust. Só ali que você deu de super. Essa foi pior do que o apanhador no saco de pentelho. Oi, Everton, boas noites. Oh, mas vocês querem um HQ da hora que é hot? Chama A História de Ou. Ou mesmo. É muito bom. É muito bom. É muito bom. Eu quero mudar de pau pra cacete, que eu tô loucaço na série do Invencível, cara. Voltei. Loucaço, mas é assim, eu lembro uma vez que eu comentei do anime chamado Ergo Proxy, que ele é tipo assim, ele era muito deprê, muito, sabe, ficção científica triste, sem fé, e a humanidade tá fudida, só faz merda. Aí no final subiu o letreiro, tocava Radiohead, tá ligado? E eu pensei, você ficava com vontade de se matar. A série do Invencível dessa temporada não precisa de Radiohead, você fica triste sem... Não, eu não assisti ainda Invencível, não. Tá muito bom, cara. Invencível vale cada segundo, cara. Que série incrível. Muito bom. Louco porque, tipo assim, fica essa dobradinha Invencível e The Boys. E aí, amo as duas, tá? A impressão que eu tenho é que The Boys, que é live action, é mais caricatura e Invencível é mais realista. Então, eu ia falar pra você. Eu não desgosto de The Boys, mas eu gosto mais de Invencível, cara. Eu acho que The Boys, ele exagera em alguns negócios só pra ser gráfico, enquanto Invencível é gráfico, mas faz sentido. Eu acho que The Boys faz isso. Eu também concordo, meu. Aquela episódio da orgia lá foi um pouco demais pra mim, cara. Não, mas é a proposta deles. Mas eu acho que às vezes The Boys é meio adultinho, tipo, vamos fazer uma animação do He-Man adulta, saca? Tipo isso. Eu gostei, eu achei que eu não fosse gostar, eu comecei a assistir com meu filho, Gen V, eu achei ela uma boa série também. Gostei. É mais adolescentezinha e tal, mas é legal, cara. E outra, eles fazem umas ligações bem legais. Já volto, com The Boys. Vai lá, cara. Essa parte que eu achei bem, bem da hora. No finalzinho, principalmente, eles ligam bem com The Boys. Eu achei bem legal. É mais leve, é menos densa, assim. Não, as críticas são um pouco mais, né, leves, mas é bem legal. Não, eu acho que ele te engana. Ele apresenta um bagulho Malhação Barrados no Baile. Isso! Que quebra o clima. Isso! É tipo, a série, que é uma coisa que Invencível também sabe fazer, que é ser anticlimático. Mas isso. Não como defeito, como uma narrativa. Aham, eu achei bem legal, achei bem boa. E ela é mais curtinha, né? Porque agora ela tá acho que tá na primeira, segunda temporada ainda, né? É. O maluco lá morreu, né? Um dos atores que faz o Jim. Nossa, eu fiquei tão triste, cara. Eu acho que não tem tanto motivo. 27 aninhos só. Bom ator, cara. Uma vida toda pela frente, uns Oscars aí pra ganhar. Nossa, vocês viram como aconteceu? Um acidente tão besta que... Não vi. O carro dele soltou o freio de mão, alguma coisa assim. Puta, igual o cara do Jornal das Estrelas, então. E ele tava atrás. Cara, a vida igualzinho o cara do Star Trek lá, que morreu. Confundindo as histórias. Parou na rampa de casa, o carro soltou o freio de mão... Esmagou ele no portão. Deixa eu ver se eu não tô confundindo as histórias, que agora você falou e eu tô achando que eu tô confundindo, sim. Ué, eu achei que o acidente era de moto? É, ele foi de moto e o cara do Star Trek, você tem razão. Ah, tá. Tá. Eu que viajei aqui. É porque eu fiquei tão impressionado com essa história do carro. Não, tá confundido. Tá confundido. Quem bateu o carro na tamburela foi o Ulisses Guimarães. Tá confundindo. Não, foi o Tom Jobim.
É, Bon Jovi morreu em 94. Nossa, eu fiquei triste, cara. Eu tava chegando à tarde pra fazer um lanche antes da aula de educação física. Eu olho pra amiga minha, ela tava chorando. Eu pensei que a mãe dela tinha morrido. Ela disse pra minha cara o Tom Jobim. Aí eu comecei a chorar também. E era uma coisa assim, cara, que tinha um ano e meio que eu tava. Que eu pirei de estudar Bossa Nova, saca? Tipo, coisa de adolescente, assim. Ah! Marcos André falou: Boggs, assiste Pantheon, que é um desenho que explode cabeças. Sim, o Pantheon lá na Grécia? É, cara, é um negócio de. É, não é desenho. É, um... é não é desenho. É um prédio, é. É, uma ruína. É uma ruína. É um prédio paternão que eu quero. Ai, ai, ai. Ah, é tudo grego, é tudo começa com T, termina com O. Eu quero fazer outro drop de momento anime de 15 segundos pra não irritar o Yuri. E isso não é uma recomendação. Isso é falhoso. Isso não é uma recomendação. Eu só soube que isso existe e achei muito estranho. Tem. Caralho, qual é aquela história clássica de vingança? Ah, agora eu esqueci também, foda-se. Nossa, tem 50 na história de vingança. O Corvo é de vingança. Ah, o Monte de Conde de Monte Cristo? Sim, tem um anime do... Isso é foda, tem cara. Tem um anime do Conde de Monte Cristo. Presta? Não sei. Eu só tenho medo de ter os negócios de Dragon Ball no final. Só vou falar. The Princess Bride, você me fez lembrar. The Princess Bride é... Filme incrível. Pra mim é o melhor filme não ficção científica. Pra mim, sim, tem dois filmes que eu acho que são os melhores pra assistir. Tudo, né? O Império Contra-Ataca, que eu já tô meio que mudando pro Retorno de Jedi, e a Princesa Prometida. Tu tá enganado. A Prometida provavelmente é o filme com o melhor diálogo que existe, cara. Melhor do que qualquer. Juro pra você, quem não assistiu, assiste essa porra desse filme. O diálogo desse filme é uma coisa fantástica, cara. O UltraSoulBR comentou do livro do Pirula. Aí. Deve ser frescura aqui, ó. Peraí, deixa eu tirar os. Ah, boa. O Conde de Monte Cristo, eu assisti a versão com o Narigão de Monte Grande, que é o Gerard Depardieu. Ah. Se tem Conde de Monte Cristo, por que não tem Duque de Morro Judas? Socorro! Socorro, só ando, aí socorro! Tem que perguntar pro Burza, né? Que é o não, cara tem que perguntar pro Gerard Depardieu. As questões de títulos de nobreza é o Burza que estuda também. E Igreja Católica, os dois. E patente de milico também. Mas nesse pormenor eu ainda não cheguei. Galera, vocês leram os superchats aqui? Lê aí, depois o Bruno... Tô esperando você voltar pra ler o superchat do Zezinho aqui. Ah, então pode ler. Ele falou assim: eu sabia que Túlio gostava de coisa de velho, mas não sabia que gostava de velho coisa. Não, eu não gosto do velho. Oi? Não entendi, Zezinho. Ele tá falando do Olavo de Carvalho. Do livro do Olavo. É o velho coisa. Fora isso, eu vi em live de Minion que o Lula tem mansão nos Alpes Suíços. Sim. Nossa. É só eu vi live de Minion, Zezinho Barcelona. Mano, os cara estão falando que o Lula tem 5 clones em que 2 já morreram e que... É uma parada tão bizarra. Vocês já viram aquele... Tem um cara que ele é bem mais velho, meio cabeludo, esquisito, parece... Não sou eu. Ele, acho que ele é gaúcho. O cara é pirado da cabeça total. E ele tem umas teorias do tipo... Todo mundo tem clone. O Elon Musk já não é mais o Elon Musk. É uma não, loucura. Não é a Maria Bethânia. É, então, todo é mundo uma tem clone, doideira. É isso aqui, ó. Paranoia RPG. Mas inclusive, inclusive nós aqui somos todos clones. Né? Oi, Carlos Sete. Tudo bom? O Rodrigo. A novela é o clone, gente. Eu não tô nem na mesma boa era novela que vocês, foi, né? Foi o Alpieri que fez a gente. É, o Burzo é o nosso Alpieri. Clone é uma ótima novela, inclusive. É. O Rodrigo Ezequiel perguntou se a gente já assistiu Gen 5, é isso? A gente acabou de comentar. É a série que eu comentei, que eu achei que eu não esperava e gostei bastante. É a mistura de The Boys com Barrados no Baile. E Barrados então, no Baile entrega a minha idade. Um dos atores faleceu, galera. Não sei se vocês viram que ele faleceu. A Fernanda até perguntou aqui se não foi acidente de moto. Foi, né? Foi acidente. A gente falou, seu louco. Eu é que tô doido. Eu tava aqui, porra. Só falando também, o Esaú comentou que ele tá com uma visita do primo do Boggs lá, o Valescente.
Ah, tá doente também? Saúl, tá. Avisa pra ele que ele esqueceu as cuecas freadas aqui. Ele não vai lavar, não. Ô, o Carlos Sete falou que já tá indo dormir e ver que ele assiste a gravação. Valeu, Carlos. Fechou. Boa noite, Carlos. Vai embora, não dorme aí, tem colchonete. E o Zezinho Barcelos deu R$2 e falou: você tem Partenon? Teria inteiro sim? Zezinho. Zezinho, a gente só atura essas coisas suas, você sabe por quê, né? É. E depois o Guilherme Augusto apagou o comentário aqui, ó, de olho. Olha só, eu posso criticar porque é desse tipo de humor que eu dou risada, então tem que ficar bem quietinho na minha. Ah, cara. O melhor tipo de humor que tem, cara. É o humor nonsense mongol. O Cineclube passa mal e falou: Panteon é boneco de LOL. Eu não jogo LOL, então eu não conheço. Ai, que bom. Credo. Que bom. Não, é que não é Panteon, é Partenon. Mas tem Panteon também. Não, mas aí Panteon é outra coisa. Não. Não. Ô, Bruno, prepara logo a vinheta. Caralho, que susto, velho. Ô, é a segunda vez que eu vejo notícia do Estadão, que hoje à tarde foi a cara do Lima Duarte. Falei, caralho, foda. Aí ele, Lima Duarte faz aniversário hoje. Ufa. Ah, não mata não, chega. A outra eu vi a foto do Raul Gil, falei, putz. Ah, o Raul Gil anuncia aposentadoria. Ufa. Anunciou a aposentadoria. O Silvio Santos rebaixou o programa dele. Aí ele... Não pode ver, cara, não pode ver. Esses dias fizeram uma zoeira com o Guilherme Briggs. Colocaram a foto dele em preto e branco, colocaram uns anos. Aí falou assim: Guilherme Briggs, tem tantos anos de carreira, de tal a tal data. Todo mundo filha da puta. Panteon é em Roma, por isso que eu confundi lá em Roma. Eu lembro que o Di Vasca uma vez fez isso. Roma é a mesma coisa. Eu lembro que o Di Vasca uma vez fez essa brincadeira com o Lobão, quase que fez o carnaval fora de hora. É, Aristóteles rolando no túmulo uma hora dessa. É isso aí. Manoel Messias me chamando. Desculpa, Manoel Messias, eu não tinha visto o comentário. O Cineclube Passanal comentando aqui: Inigo Montoya. My name is Inigo Montoya. You kid my father. Prepare to die. É maravilhoso. O Mário S perguntou qual a relação entre o galo de briga e a galinha defensiva. Eu não, isso aí é o Boggs que sabe, porque ele que tinha um negócio chamado galinha defensiva, né? Tem um site feito por um jornalista que pagava de especialista em segurança. Ele era um bom jornalista, só que ele era... Ele achava que era especialista em segurança, falava umas merdas de vez em quando. Chamava-se Linha Defensiva. Aí a gente fez a paródia. O Yuri que gosta de paródia, gente. Se vocês têm paródias aí, recomendem pro Yuri que ele gosta. Não, a gente vai fazer um concurso de paródias, é o Yuri que vai selecionar. Pô, inclusive, Panteão, só aleatoriedade, é o prédio romano mais bem preservado, né, cara? Preciso me ausentar por uns 15 minutos, gente, eu aguardo. Não autorizo, não. A gente fala de anime paródia, aí o Yuri vai embora. Então, pra casa vou mandar, mãe. Sim. Vou o Yuri mandar precisa multa. Fazer cocô, gente, deixa ele. Informações que eu podia morrer sem. Tomate information. Deixa eu ver aqui. Já li todos, Túlio, todos estão lidos já. Beleza, não, eu coloquei o ponto pra separar, pra não ficar acumulando no grupo. Ah, boa, obrigado. Bruno, bota logo a vinheta do Sonic aí. Ah, é verdade, desculpa, esqueci. Meu Deus. Eu nunca passo, né? É, não, hoje aconteceu uma coisa muito louca, o Bruno foi o primeiro a chegar. Olha, deixa eu só falar um negócio. O Bruno, o Yuri e o Mário jogando Overcooked é a pior coisa que eu já vi na minha vida. Nossa, cara, não, deve ser pior. Você teve que ensinar pra eles gente a jogar. Cara, deve ser pior do que familiar jogando War, tá ligado? Tu não tem noção, Boggs. É muito ruim. Eles não sabem montar uma pizza, bicho, num joguinho. É inacreditável. Eu não sei botar uma pizza na vida real. E daí? Cara, esse jogo ele é pra acabar a amizade. E acabou a amizade com eu assistindo, eu não tava nem esse jogando. Esse jogo é muito engraçado. esse jogo é maravilhoso, cara. É muito engraçado. Nossa, eu tava desesperada no chat. Eu joguei com eles. Explicar pra eles.
Você não viu o dia que eu joguei, né? Não vi. Ah, eu vi por acaso. Eu vi por acaso aquele dia que tava jogando ele, o Yuri, aí o Mário chegou depois. Jogou eu, o Yuri, o Bruno e o Gusti. Gente, guarda o assunto para a pergunta da Groselha, que a pergunta da Groselha hoje vai ser de videogame. Vai ser sobre Overcooked? Não necessariamente, mas pode ser. Então tá. Bora, vai. Não, não, mas não é agora não. Tem a vinheta. É agora sim. Vinheta. Burda de Sonic. Eu ainda amo porquinho de cadeirinha de rodas. É, vamos lá. Comerciantes usam música da Disney para impedir que vídeos de Celso Russomano se tornem viáveis na internet. Genial essa porra. Quer ficar melhor ainda? Bota um jogo da Nintendo pra passar no fundo. Não, mas os caras estão fazendo isso de verdade, cara. É maravilhoso. Muito genial, cara. Muito genial. A porra de Celso Russomano ainda existe essa merda. Hein? Tira trabalho dos advogados. Mas é genial. O cara fica o especialista em humilhar pobre. Tem um que eles vão. Não é na 25, é na Santa Efigênia. É, mano, cara. É muito engraçado. O cara vai na Santa Efigênia. Porque os caras falam: gente, meu filho, você tá na Santa Efigênia, você tá maluco? Ele jura que ele vai fazer a carreira dele ali. É muito bom. Ele vai entrar fuzilando todo mundo. Então, vai. Ainda bem que desistiu de ser prefeito de São Paulo, essa bosta, hein? É. Barraco generalizado vira monda. Moda. Vira monda. É, foi. Entre classe média de Santa Catarina após vídeo viralizar na internet. Essa viu? Eu tô lendo, mas não sei, faço a menor ideia. As madames saíram brigando de biquíni na rua. Eu vi, puta treta. Ah, eu vi isso também. Nossa, eu... É bom que saiu voando umas bundas pra lá, umas bundas pra cá. Mas qual que foi o contexto? Era assim, classe média contexto. De biquíni brigando que nem se fosse na feira. Era basicamente isso. Não, eu vi um numa praia lá no Rio de Janeiro, lá que começaram a se pegar de briga lá, e a galera começou a chutar areia em cima, assim. Ai, meu Deus. Não, mas esse parecia que era numa espécie de clube, né? Parecia que era alguma coisa assim. Ah, então era briga de era, ver, era na rua. Sabe clube que tem piscina? Não, sim. Parecia lugar simples, não. Parecia meio chiquezinho. É clube de jeca, lógico. Mas foi bem na rua, assim. E é muito engraçado você ver um monte de gente brigando que não sabe brigar, né? Cara, tem um cara que dá um soco. Assim. Não, mas tem um cidadão lá que ele dá um soco tão bem dado na cara do cara que ele desligou. O cara apagou. Caralho. Deu tela azul imediata. No mais cara legal do que Popó versus Bambam. Não, e durou mais tempo, né? Valeu mais o dinheiro. Sequência. Vai, continue aí. Próximo. Cadê? Os móveis desaparecidos do Palácio da Alvorada apareceram, mas não por milagre de Nossa Senhora Aparecida. Não. É. O Zezinho Barcelos escreveu essa manchete aí. É. Puta merda, essa dos móveis eu vou falar pra você, viu, cara? Podia passar sem essa. Lula, Janja, Globo News. Deu saudade de ouvir móveis coloniais de Acaju essa notícia. Nossa, cara. Mas você viu o que aconteceu? Quem fez o levantamento foi a galera do governo passado. Eles deram falta dos móveis. Mas não, entende, mas porra, sai por aí dizendo que o. Ah, não, chegar... sim, que foi roubado e tal. É. O Lula cagou forte falando isso, e ainda por cima, porque eles já sabiam, já tinham encontrado os móveis já fazia uns meses, acho que foi em novembro ou dezembro do ano passado. Então, assim, tipo, passou anos, os caras acharam os móveis, o governo ficou, ó. O que a gente faz agora? Então, Como que isso vazou? Porque alguém vazou isso daí. Então, mas foda-se se vazou. Isso não importa. O que importa é que o governo fez merda e não pediu desculpas. Sim. E não pediu desculpa. Tinha que ter ido pedir desculpa. Formal. O Lula não assumiu a merda que fez. Se tivesse assumido, tava melhor. Mas esculachou feio. Cadê todo mundo? Mas também tá... Mundo é...
Pô, próxima aí, Borges. Eu vou fixar na cadeira do Bruno. Alan dos Santos é banido do OnlyFans. Isso é maravilhoso. Uma produção muito pornográfica para nossa plataforma. Peraí. É muita putaria pro OnlyFans. Como é que é isso, cara? Ele fez um OnlyFans mesmo? O Alan dos Santos fez o OnlyFans e foi banido. Do OnlyFans. Meu Deus do céu, mas com aquela gengiva dele lá, quem quer pagar pra ver aquilo pelado? É, mas eu acho que não foi pra isso. Ele fez o OnlyFans pra divulgar o YouTube novo dele. Os vídeos dele. Não sei se você sabe, mas deixa eu mandar OnlyFans... um beijo pra Aline. Ah, a Aline falou que tá adorando a Maia. Aline, beijos, Aline. Não, eu não sei se você sabe, mas OnlyFans não tem só pornografia. Às vezes tem hentai também. tem também. Não, pelo amor de Deus, Borges. Tomate for... Ó, o Zezinho Barcelos deu o superchat de membro aqui, que ele é membro há 5 meses. Obrigado, Zezinho. E ele falou, o que que foi, minha filha? Tá miando. Ele falou, o que que foi, minha filha? Minha gata tá miando. Tá pouco louco. Eu já acabei de dar comida pra ela, mas Zezinho, ela tá Zezinho tá nessa meta de ser o mais louco. Pô, porque o cara mandou um superchat e falou, o que foi, minha filha? Ele tá estudando, falou, cara. Ele tá falou, por falar em sábado de aleluia, que o pessoal fez procissão aqui na rua e me acordaram rezando Pai Nosso no megafone. Alguns anos atrás, aqui em Aracaju, numa encenação da Paixão, o Judas quase fez live action e foi de Judas. O dispositivo de segurança falhou e esganou o ator. Caralho! Coitado, cara, velho. Coitado, velho. Não, mas eu não lembro dessa história. Não teve assim. Um vídeo aí de uma galera que foi malhar o Judas, mas malhou demais, ele ficou puto e... Não, foi Jesus mesmo. Foi Jesus. Na, Jesus, na Jesus, é aquele Jesus do meme, né? O cara chicoteando, Jesus largou a cruz, foi pra cima do soldado romano, foi pra onde, soldado? Esse negócio do Alan dos Santos me lembrou de uma outra notícia, né? Tá, que lá calma, sequência. Sequência, depois eu falo. Meme com Jesus Cristo gera faniquito generalizado entre comunidade evangélica. Essa também não vi. Não, é que o pessoal da esquerda postou Jesus pregado da do cruz. Do MTST. Foi do MTST. Escrito, bandido bom é bandido morto. Aí os evangélicos estão querendo processar o Boulos por isso. Por ter razão. Você vai ser processado por excesso de razão. A geração mimimi, essa coisa de politicamente correto. Ah, isso aqui vai tomar no cu. Essa geração tá fazendo. Pode nem fazer uma piadinha com o pau da cruz, porra. Não pode nem zoar mais. Eles não conseguiram entender que a crítica. É pra, tipo, eles. Eles conseguiram, sim. Eles estão gritando não, mais alto assim, pra ninguém perceber. Eu vejo que tem a galera influenciadora, né? Tipo, Chupetinha, aquela Amanda, sei lá das quantas, nojenta pra caramba. Essa galera entendeu e fez e divulgou fingindo que não entendeu. Mas tem muito, muita gente que realmente não tem capacidade cognitiva pra entender o que aquele negócio falou. Que é a galera que segue esse pessoal. É a galera que acha que tem Lula clone, que... essa galera aí. O Twitter só deu isso ontem e hoje, só deu isso. Você mas não é, essa galera não entende pelo seguinte, cara, essa galera não entende a lógica que Jesus foi tido como bandido na época. Sim, assim, não, mas Jesus não era bandido, ele era santo, ele foi... Sim, mas por isso que ele foi crucificado, porque ele foi tido como bandido. A galera acha que santo é ser que nem eu. E então Jesus era um babaca que nem eu, entendeu? O problema é esse. Não, essa galera aí, se a grama muda de cor, eles passam fome, né? Não, porque, pelo amor... Pra mim, dá na melhor do que o comentário que uma pessoa fez, que falou assim, não, essa história de Jesus querer dar aos pobres, isso é uma invenção nova da esquerda, esse Jesus comunista. Jesus nunca foi assim, desse jeito, não sei o quê. Cara, mano... Jesus chegou lá na frente da igreja, tava a galera vendendo as bugigangas, ele deu aula de coach. Eu vou falar, cara, Deus é mó gente, é mó da hora. O problema é o fã clube, cara. Sempre vai ser assim. Pô, calma aí, nota de repúdio aqui. O Yuri falou que ia se ausentar por uns 15 minutos, foi muito menos. Pode sair aí e voltar só. Vai. Yuri. Senhor. Limpou direitinho, Yuri?
Falando em crente louco, Malafaia, seu louco, psicopata. Malafaia fica surpreso ao descobrir que seu segurança pega que tem um mosquito voando em volta dele. Segurança tinha um mosquito voando perto dele? Essa é a notícia. É tudo a mesma coisa. Que seus seguranças PM são milicianos. Oh! Ah, meu Deus, ele ficou preso. Oh. Ai, eu não sabia. Ai, descobriu o Brasil. Não é possível. Vai lá, o Cristóvão Colombo. E deu um xilique balado. Após lançamento de perfume e dívidas com vinho, a marca Bolsonaro agora lança linha de congelados com a estreia do escondidinho húngaro sobre travado. Ele é de sobre travado. Eu achei que era verdade, cara. Que... Não, eu vou explicar. O sobre é aquele rabinho do frango que o frango usa pra fechar o cu quando tá com medo. Inclusive vai ter também a buchada, que é pra comemorar a época que o Bolsonaro cagava pela pochete. Você tá bem, Bob? Eu tô explicando, cara, respeito. E exclusive o Carluxo vai tentar competir com a Indaiá também. O Marcos Afonso fala, aí, cambada, ao vivo de vez em quando. Aí, boa, Marcos. Aí. Obrigado. Mas obrigado também pra quem sempre assiste gravado aí, o Helder Savieto, Israel. O Drácula também, Marcinho, ele só fica vivo de vez em quando. O Didi também, ele Marcinho. Dorme. Eu acho que temos uma pessoa nova aqui no negócio. Sim, de falar Gamesplay. Desculpa aí, pode ler então, Bruno. Não, pode ler. O Diego Gamesplay falou, caralho, como vim parar aqui, papo bom demais, pau no cu do fascismo, kkk, rindo muito. Obrigado, Diego. Aí, lindo, seja bem-vindo. Boa noite, nós estamos aqui, cara. Todos os domingos, 10 e pouquinho da noite, a gente tá por aqui, tamo junto. Se inscreve no canal, as notificações, tem uma live. Eu tô segurando superchats aqui, tá tudo com o Bruno, ele vai ler depois, tá, gente? Sensacional, vamos terminar as termino. Sensacionalista. Bolsonaro dá avaliação máxima para a embaixada da Hungria no Airbnb. Tá certo. Vou lá buscar o inseticida, porque esse mosquito eu não consegui matar e eu tô puto. Vocês viram a tática que eles usaram para vender os perfumes? Vocês chegaram a ver? Aquele maquiador lá lançou um stories falando que eles estavam falsificando o perfume e que era para comprar só pelo link que ele estava deixando lá, que não era para comprar por nenhum outro link. E aí, em tipo 2-3 horas, esgotou os perfumes, porque o pessoal começou a achar realmente que o resto era falsificado. Mas pelo que eu entendi, tinha gente que tinha que fazia revenda do perfume, que saiu prejudicado na história. Porque daí, né, não ganha comissão e tal. O pessoal comprando puro voodoo com perigo, né? Nossa, mas dá golpe em bolsominion vendendo as coisas. Não, aí é... Mas é moral. Mas diz que não é perfume, não. É colônia. É colônia penal. Mas realmente não deve ser perfume, né? Não deve. Que cheirinho de limão. O Aigro deu R$2 e falou, quando vai lançar consolo ortopédico? Foi meio... Olha, do AliExpress é capaz de ter. Tem os dias em forma de pé. Você tá bem, cara? Tá tudo bem. Tudo bem, velho. Qualquer coisa, liga lá no... Mas não tem umas figas? Eles vendem do AliExpress, tem que ter o pé também. Meu Deus do céu, velho. É, né? A figa, assim, não é? É assim que faz. Assim. Aqui é assim, ó. Assim. Não, não é assim, não. É. Foi dedinho. É assim, é. A figa é assim. Dedinho é igual meio. O Túlio tá fazendo. É as figas. Ué, assim, Bruno, do jeito que você fez, é só punho fechado, né? Ah, minha avó tinha uma figa que era assim, a figa. Fazendo... Eu lembro uma vez que eu tinha... Tinha aquele símbolo dos negros americanos, né? Black Panthers. Eu lembro uma vez que eu vi um produto do AliExpress que eu fiquei com vontade de comprar pro Yuri, porque era uma mistura de dois produtos que tem muito no AliExpress, que é, tipo assim, suporte pra celular e bonequinha de hentai.
É que a menina ficava de quatro, aí você ia lá e colocava o celular em cima. Meu Deus! Ó, o Marcel falou, a mais bem que podia abrir a câmera. Verdade. É, isso aí. Olha, não será possível. Não. O Bruno me falou, vocês já tinham começado a live. Quero deixar aqui uma reclamação, que se me avisa antes que ia me chamar, eu tinha ido no cabeleireiro às 4 horas da tarde. Mas eu tô de pijama. Não, mulher. Ninguém vai me ver de pijama, gente. A minha mãe... Deixa eu ficar quieta. Minha mãe com um dente, com febre. Falei, mãe, a senhora tá com febre, tá? Preciso levar a senhora na Santa Casa. Ela tava com uma blusa normal, tava em casa, com roupa normal. Não tava de pijama, não tava nada. Ah, não, deixa eu trocar essa blusa aqui, essa blusa é muito feia. Falei, mãe, a senhora tá indo no hospital, mãe. A senhora tá doente. Enquanto ela não trocou a blusa, ela não aceitou. Minha mãe também, hoje ela tava de short em casa, normal. Bruno. Aí ela foi botar uma calça jeans. Falei, por que você botou calça? Ah, porque eu vou comprar pão. Ah, é chato, imagina. Mas mulher, eu não sei se homem tem, mas mulher tem neura de usar roupa íntima melhorzinha quando vai sair, pra não se sofrer um acidente, não ser resgatado com calcinha furada, tá ligado? Eu fico pensando, tipo assim, eu vou na academia, eu coloco a minha camiseta mais pano de chão possível, aquele shortinho de futebol do sabe, de índio mesmo, tá ligado? A cueca e tudo esse falo, não vou comer ninguém daqui pra lá. Isso que eu ia falar, a gente só preocupa com a cueca quando a gente tem a maior chance de comer alguém. Como eu faço parte do time dos gordos, eu só me preocupo com a cueca pra pegar umas cuecas um pouquinho maior pra não ralar as coxas. Sim. O Marcel falou que vai comprar um pijama de unicórnio pra mim, mas eu tenho que dizer que eu já tenho um pijama de unicórnio. Eu tenho um pijama de unicórnio e um pijama de pantera. Bruno, dá o seu truco. Dá o seu truco logo, anda. É. Eu? É. Meu, dá o quê? O troco? Não, truco. Pega lá suas pantufas. As pantufas são as melhores, pantufa, cara. De dinossauro. Tá embaixo da cama que eu já peguei. O Zezinho Barcelos deu R$2 aqui. Falou de troco, eu já tava tirando dinheiro na carteira. Não, pode deixar. Falando de troco, o Zezinho Barcelos deu um troco pra nós, que a gente não leu pra não ficar perdido. Perfume Bozo, água de colônia penal e flagrância. Flagrância. Deve ser da pochete dele lá. É, Bruno. Ah, oi. Você decide, caixa de surpresa ou pergunta da groselha? Pergunta da groselha, que já é 11h10. Só pra terminar, a Nanda falou: mulher tem calcinha de sair, calcinha de menstruar, calcinha de ficar em casa. Uhum. A Nanda tá certa. Gente, certíssima. Irmão que divide. É verdade, banheiro. Isso me lembrou a Danusa, que teve uma semana que eu chamei ela também. Ela falou assim: ai, já tava me preparando pra dormir, por isso que eu não participei. Gente, irmão que divide banheiro com a irmã quando ela é adolescente, que ela ainda tá aprendendo a dirigir o modus aderente, né? Aí você chega no banheiro, tá aquela calcinha assassinada. Não, mas... Tostoso. Oh, meu Jesus, eu tenho que ficar quieta, porque eu falo demais, eu exponho demais. A mulher que aprendeu a não... ninguém aprende. É não. Pro resto da vida essa merda. Eu sei, eu também tive a minha experiência com o... Eu tive hemorroida. É a mesma coisa. Oh, meu Deus. Só que é um pouquinho mais cheiroso, porque mistura o... o sorvete de morango com chocolate. Pergunta da groselha de hoje é... Por favor. Pergunta da groselha de hoje é sobre hemorroida. Não, não é não. Corre aí. Vou correr. É, tipo, aconteceu uma série de coisas em tecnologia essa semana. Uma delas foi um problema no Linux lá no SSH, que tinha um cara mandando código com backdoor pra parada e a galera provando. E a outra, que tem um canal aí de tecnologia, que o cara me fez a besteira de instalar um Windows Lite que ele baixou na internet e perdeu o canal do YouTube. Nossa. Genial. Aí isso me fez pensar um pouco sobre o lance da pirataria. Porque, cara, a gente fala, a gente avisa, não use. Se não der pra usar, usa software livre e tal, não sei o quê. Mas, cara, brasileiro sem pirataria não tinha tecnologia no Brasil. Especialmente ali no começo dos anos 2000, né? Então a pergunta da groselha de hoje é a seguinte: qual joguinho que você jogou pirata, gostou, foi lá e comprou o original? Vixe. É essa a pergunta. Vale mentir, porque às vezes a gente não tem dinheiro.
Não, o problema vale é que são mentir. Muitos, né? Vale mentir, vale mentir. Tipo assim, ah, eu queria ter comprado, mas eu vou dizer que eu comprei, porque isso é um assunto muito pessoal e constrangedor. Bruno? Desculpa, eu não ouvi uma parte da pergunta. Não, a pergunta é essa. Qual joguinho pirata que você jogou, gostou tanto que foi lá e comprou o original? Nota, vale mentir, sabe? Tipo assim, porra, eu não tenho grana, mas eu queria tanto ter comprado esse. Você fala que comprou, fica tudo bem, porque isso é um assunto muito... Dois jogos. Sea of Thieves, porque Sea of Thieves é jogo de pirata. E aí eu comprei o original. Eu comprei o... Curse of the Moon. Tipo assim, eu joguei não o pirata. Não é de um não, Pogs, porque daí você pode tirar a resposta de alguém. Verdade. Ó, eu vou falar um aqui que eu comprei recentemente, que quando eu joguei pirata, obviamente, como todo mundo que tinha PlayStation só jogava pirata. Cara, o meu PlayStation não tinha um jogo original naquela porra. Que saiu aqui, tava em promoção na Steam, que foi o Final Fantasy IX, que é um jogo que eu sou apaixonado até hoje, apesar de ser um dos jogos menos lembrados da franquia, e que aproveitei e comprei, mas tem uma porrada. Se eu fosse falar assim, tipo, eu já comprei muito jogo só por, tipo, nostalgia, que às vezes eu tava baratinho na Steam, eu pego uma porrada aqui, mas não vou falar outro pra não queimar. Marine. Cara, o que eu me lembro mais recente agora é Cuphead, que eu joguei um pouco dele, mas ele é muito bonito e é muito legal. E tem um outro que é o Journey. Eu não sei se ele tem para outra plataforma, eu joguei ele no PS4 e eu achei ele lindíssimo. E aí um dia teve uma promoção, eu peguei ele e eu jogo ele até hoje, inclusive. Eu acho ele muito, muito lindo. É os dois que eu lembro, mas eu acho, eu não tenho certeza, mas eu acho que eu joguei Child of Light também, pirata, e depois eu comprei, porque eu tenho ele na Steam e tenho no PS4 agora, então eu comprei nas duas plataformas. Eu joguei a demo, tem uma parada, tem uma parada engraçada. Não é Marília fazendo a lista. Não, é porque eu lembrei agora que eu tinha um Nintendo, um Super Nintendo, e a gente tinha a fita original do Super Mario. Só que quando a gente zerou essa fita, que a gente podia jogar qualquer fase, assaltaram a minha casa e levaram a fita. E aí, ao contrário do que a gente tá falando, eu comprei a pirata, porque eu não tinha como comprar mais a original. Não, e aí a pirata valeu, não salvava mais. É quase uma cópia de salvaguarda isso. Yuro? Left 4 Dead. Left 4 Dead é um jogo que eu baixei pirata primeiro, joguei, gostei muito. Primeira oportunidade que eu tive, comprei. Burza. O meu foi o Age of Empires. Eu joguei piratão. Ah, é verdade, cara. Eu comprei recentemente também. Joguei piratão um tempo, que eu tinha um CDzinho que eu punha lá e jogava. Eu tinha também. E aí quando... Aliás, foi o primeiro jogo que eu comprei na Steam. Eu acho que não lembro se foi o Bruno, não, foi o Diboso, que a gente tem pessoal da antiga, eu lembro do Diboso. Ele falou, ah, saiu Age of Empires na Steam. Eu falei, que é Steam? Que é isso? Aí eu passei Steam e tal, que nos fiz conta lá pra comprar o Age of Empires. É verdade. É uma franquia que eu gosto pra caramba. Inclusive, tô querendo trocar meu PC, mas agora fiquei desempregado, então não vou trocar meu PC. Não troca. Pra poder comprar o Age of Empires 4, acho. Que saiu agora. Não, 5, aliás. Ah, sei lá. Um que saiu agora, que precisa de um computador dromedário. É o 4, né? É o 4, é. É o 4. Resgata a mesma jogabilidade do 2, só que com os gráficos Cerny. Eu tava tentando lembrar, porque eu nunca fui de, tipo, jogar o jogo pirata, ver se eu gosto e comprar, mas eu fiz isso sim, porque eu joguei muito jogo das antigas, do PS1, PS2 e tal, e aí quando lançou na Steam eu comprei, tipo, alguns do Star Wars, Battlefront, um antigão, enfim, alguns mais nichados do Star Wars que eu fiz questão, Age of Empires também fiz questão de comprar. A Nanda falou que o World of Warcraft dela, ela jogava em server pirata de Ragnarok. Ah, nossa, também joguei muito. Serve pirata. Nossa, muito. Muito. Então, acho que todo mundo que jogava... Ranquei uma grana de uma molecada que eu vou te falar. O Jefferson Gazano falou, poxa, ninguém fala do Black? Qual Black? Não.
Black Flag? Assassin's Creed? Não, Black. Tem um jogo chamado Black. Ah, é? Ah, não conheço. Black não, White. Black and White, do Michael Jackson. Nossa, é. Cara, Black and White é maravilhoso e é um jogo que hoje em dia você só consegue piratear, que é um jogo que é, você é um deus e você tem que administrar um povo. E é bem legal, cara. Pra usar ainda os 5 reais. Desculpa, ah, tá. Box, te cortar. Ele falou assim: a maioria dos jogos de PS1 e PS2 pra colecionar, mas de PS1, Jack Chan, Stunt Master e Shadow of Rome do de PS2, que é da Capcom. Se eu conseguir arrumar um trampo que eu consiga comprar um computador sem precisar usar a parte desse aqui, eu te dou ele sim. O Jefferson Gazan falou que tá torcendo pra eu arrumar um trampo, poder trocar de PC e me dar esse meu pra ele. Dá. Pode ser, pode crer. Boa. É, os joguinhos que é bem recente. Teve o Bloodstained, né? Que é aquele Castlevania, só que com outra editora. Que eles fizeram o seguinte: porra, Castlevania tem todo um lore e tal. Então eles lançaram, antes de lançar o jogo principal, eles lançaram a versão de 8 bits do jogo, que era o Curse of the Moon. E eu joguei o Pirata, legal, gostei, cara. Tanto, fui lá e comprei. Outro jogo foi o River City Girls. Que é uma espécie de jogo moderno em pixel art, só que ele é parentado do Double Dragon. E é muito. E ele é cômico, ele tem essa coisa de comédia, muito divertido. E a trilha sonora é muito legal. Você sabe que eu acho legal que agora tem algumas produtoras que estão voltando a lançar as demos, né, cara? É. E isso eu acho muito legal. Demo é legal pra caralho. Eu acho muito legal, porque você baixa a demo, você experimenta o jogo, se você gostar, você joga. E aí você não tem o problema de ter que ficar resolver se você vai comprar, não vai comprar, sei lá. Às vezes você não gosta do jogo, cara. Então, ou eles criam expectativa, fazem a gente morrer de vontade e morre na praia, que nem o Kojima fez com aquele jogo abençoado, que eu tenho, inclusive, PS4 vale uma nota por causa dele, inclusive, porque eu tenho ele instalado. A Danuso falou Age of Mythology e World of Warcraft também. Age of Mythology é um jogo de jogaço. Eu tenho remaster. Age of Mythology dele, é fantástico. Esse é outro pecado. É o melhor, pra mim é o melhor Age. Esse é outro pecado que eu cometi. Eu nunca joguei Age of Mythology. Que eu comprei recente. Você nunca assistiu Matrix, Bruno. Oi, Bob. Bruno, você nunca assistiu Matrix, Bruno. Faz tempo que eu assisti Matrix. Mas Matrix ele não quer, velho. O que eu comprei recentemente. O que eu comprei recentemente também, que é o Command Conquer Remaster Collection, que tem o primeiro. E tem o Red Alert, cara. Tem o Red Alert 2. Red Alert, meu, pra quem. Ó, vocês. Temos coisa meio racista no Command Conquer. É foda também. Mas, cara, o que era legal desse jogo era exatamente ele era muito sátira, né? Então você tinha aqueles videozinhos gravados em live action, que era uma merda. Mas era legal porque era uma merda, porque era tipo filme B o negócio, né? Então era muito engraçado, cara, muito Nossa, divertido. Cara, tinha uns filmes B dos joguinhos da primeira geração de CD, cara, que era muito ruim, cara. Mas, cara, mas esses jogos, eles são divertidos exatamente porque é tipo cinema B, sabe? É tipo cinema... Se a proposta é CD, aí eu acho da hora. O ruim é quando os caras estão se levando a sério e é uma bosta. É a tracheira violenta do videogame, é aquele live action do... Como é que é lá? Do joguinho de zumbi lá. Sarni. Black 4 Dead. É, não. Resident Evil. Porra. Nossa, cara, padrão pornô nacional de produção de vídeo, tá ligado? Ó, o Iverton tá... Ele falou que vai sair, porque é pra madrugar logo mais. Beijo, Iverton. Obrigado. O Jefferson Gazano falou não conhecer Black de PS2 é surreal. Eu conheço o Black, só não joguei. Não, eu não conhecia mesmo. Eu não tive PS2, né? Cara, tem uma galera... Grave. Não, tem uma galera que, assim, jogava Super Mario, jogava Sonic, aí dá um vazio, aí vai jogar StarCraft. Por quê? Porque eles passaram por uma universidade. O Givaldo falou. É bem eu mesmo, porque aí eu não tive console depois do Mega Drive, eu não tive console. Aí eu fui ter PC lá em 95, eu acho. Aí comecei os joguinhos de PC que PC aguentava. Depois do PS2 eu não tive mais console. Universidade é uma parada que, tipo assim, a galera ou estuda, e ainda mais jogo de videogame, que é uma parada que, sabe, você vai jogar um joguinho.
um Sonic da vida te toma 5 horas. O Givaldo falou que só comprou Skyrim porque não achou mais pra baixar. O FBI tá fechando tudo. É, tem isso também, né? Às vezes você não acha mesmo, né? Eu só fui comprar console. Eu tive console até o PS1 e só fui comprar console depois. Foi o Xbox 360 depois que eu casei. Então, tipo, pra vocês terem uma noção de quanto tempo eu fiquei sem console. E aí eu joguei uma época nem computador. E depois eu tinha um computador mediano, que só dava pra jogar joguinhos mais tranquilos, sem muito suporte. E agora, aí ano passado, eu recebi uma grana de um processo que eu tava esperando, uma grana boa. Aí eu investi, comprei num computador bom, que agora sim, esse aqui roda esse bagulhinho bichão. Roda cara, crise, eu tive muito, muito console. Eu tive muito. Eu tive GameCube, eu tive Nintendo 3DS, tive Super Nintendo, tive GameCube, tive PS1, 2, 3, 4, tive Xbox, tive... cara, é muito exibida! Mas sabe, vou te falar, o Nintendo Wii também. Ixi. O Wii é maravilhoso. Eu tenho o Xbox 360 até hoje aqui em casa, mas os moleques... É porque assim, eu tenho dois filhos, né? Então a gente tinha que entreter esses moleques, aí, meu amigo. Ô Mai, você chegou a jogar House of the Dead do Nintendo Wii, que tem o... Não, porque a gente sempre comprou muito jogo que a gente podia jogar em família, né? A gente sempre jogou coisa do tipo Mario Kart, Mario Galaxy, essas coisas. Mario Kart não é pra jogar com a família, é pra brigar com a família. Mario Kart, Mario Galaxy, Mario Conserta, Mario Cozinha. A Nanda jogou House of the Dead dá pra jogar de dois, e ele era um joguinho de tiro. Que aí você pegava no controlinho, assim. A pistola. E o que era engraçado é que, assim, o House of the Dead original de arcade, ele se leva muito a sério. Uhum. O jogo de House of the Dead do Wii é muito galhofa. É tipo aqueles filmes de terror extremamente galhofa, sabe? Eu achei tão bonitinho o Túlio falando arcade, não falo arcade. Não sei se vocês viram. Arcade. Você lia X-Men também? Baseado no jogo. Vamos, desculpa cortar, mas tá tarde, viu, Ben? Bota 15 imagens só, Bruno. Vai ter 85 imagens. Só pra não falar que eu não leio nada da Twitch, porque a Twitch não tá falando quase nada, mas eu vou ler um comentário aqui do Rafa. O Rafa colocou, a Rafa FBA colocou aqui. Quando eu tinha um PC 10 anos atrás, eu jogava Minecraft pirata. Hoje em dia eu tô cada vez mais perto de comprar um PC e vou comprar o original, sem falar que nesse meio tempo eu jogo no celular. Lá só tem como jogar o original, então basicamente eu compro duas vezes. O legal de você jogar no PC, pra quem gosta de Minecraft, é você encher de mod, né? Se regaçar de mod. Sim. Mas dá pra encher. A Nanda falou do The Sims também. Nossa, eu joguei muito The Sims pirata e hoje em dia eu tenho ele. Mas o The Sims hoje tá sacanagem. Eles estão muito caçanica. Parece que você tem que gastar mais de R$1.700 pra comprar todos os DLCs. Não, mas é muita coisa, Túlio. Nem precisa. The Sims é um projeto pessoal, sabe? De um gênio dos jogos de videogame. A empresa foi lá e encheu no... The Sims era um jogão, cara. Primeiro, segundo The Sims era maravilhoso. Aí foi ficando mais. Ficou ficando caça-níquel. Agora a hora que eu descobri que eu tinha que arrumar emprego no jogo. É puxado, vai, gente. O que eu faço agora? Agora você precisa arrumar um emprego. Ah, vai tomar. Não, eles disseram que vai ter filme do The Sims. O que é o filme do The Sims? É o Big Brother? Não, olha, a bruxa anarquista, ela tem um ponto relevante. Ela fala que no jogo eu conseguia ser promovida, ficar rica, casar, só no jogo. É verdade, a gente vivia fantasia, só que a gente não consegue viver. Eu só não vou falar mal do jogo do filme do The Sims, porque quando lancearam o filme da Barbie, eu achei que ia ser ruim e o filme é bom. Eu tenho uma coisa. Gente, foco! Quase 11h30. Imagens. Imagens, velho. Próximo. Professor inglês Felipe. Bom dia, é o Gabriel da turma 305? O senhor está sem foto de perfil. Oi, professor, sou eu sim. Desculpa, por favor. Não entendi. Onde que é isso aqui?
qual que era pra ser a graça aí, que eu não... É só a tristeza do menino passando um mico com o cara. Botou, o cara botou de foto de perfil uma foto num pornozinho gay. Só isso. Ah, é um desenho, cara. É, deve ser um hentai, né? É um rentão. É um rentão. Então, quem é que vai saber? O professor. Porra, cara, tá na cara. O Yuri tá meio na cara, desculpa. Não, porque o Yuri é muito escolado nesse tipo de assunto. É. Próximo. Cara, o que ele faz é ótimo. Macarrão com carne da minha avó. Passando mal, comeram a véia. Seja bem-vindo. Não mostrou, de não mostrou novo, isso acho aí. Mostrou no, semana no passada. Ah, é? Não sei. História das pastas culpa é da Bruna, hein? Culpa é da Bruna. Ah, tá foda aí, hein, Bruno? É, cara. Hein, é verdade, Bruno? As imagens estão repetidas mesmo, hein, cara. Você acha que você pegou a pasta errada? Não, peguei a pasta errada. Olha, tem o Ozzy Osbourne. É verdade, cara. Quer ver? Não, a pasta aqui, ó, imagens, 31 de março de 24. Peraí que eu resolvo. Peraí que eu resolvo. Obrigado. Eu vou ter que... Túlio, abre a caixa de destreza aí, ô... Espera aí que eu vou ter que... Vai pegando aí. Ah, não, tá certo. Tem umas imagens mais pra frente que é... Você não quer que eu pegue aqui, Bruno? Que aí eu já pego só o que dessa semana? Pega aqui. Deixa o Túlio dar uma pegadinha. Não, Deus. Eu tô vendo as imagens aqui, são inéditas mesmo. Bom dia, quinta série, tudo bom? É, tá, desculpa. Quinta série A, todo mundo quietinho. Vai querer que eu pegue ou não, Bruno? Não, acho que não precisa não. Não precisa não, deixa eu voltar. Tá, deixa eu voltar aqui. Deixa eu pegar, Bruno, quero pegar. Não vai pegar. Só uma pegadinha. Não deixa vai pegar. Mas eu quero pegar agora. Não tô... vai. Me deu vontade. Próximo. Tá, tá ficando meio repetida. Agora sim. Ah, esse eu achei muito fofo. É apenas um pepino, gato bobo. Vai, trouxa. É verdade, né, cara? É só um bichinho que eu te dei de presente. E, mano. Cara, gato dá uma surra em qualquer cobra. Dá sim. Sim. Cara, eu já vi uns gatos, uns vídeos de gato tomando bote de cobra, assim. Muito rápido, né? É, dando uns olé na cobra, assim, que a cobra falou... É, que mostra em câmera lenta, né? O gato dá aquele pulão lá, o reflexo do bicho é muito rápido. Tem um vídeo muito bom que um gato corre atrás de um urso e ele assusta o urso sobe pela árvore com medo dele, é muito bom. Que a Danusa, gente, falaram em porno gay e a coisa logo andou pra um lado estranho. É, já tá o menino aí, né, dormindo com a cobra aí. Esse leite tá com um gostinho diferente. Sim, vovô, eu coloquei um pouco de chá de cogumelo no seu. Moleque, filho da... O pior é que esse tipo de acidente acontece. É quem nunca botou um chá de cogumelo no leite do avô? Não, a pessoa faz o chá de cogumelo, os pais chegam mais cedo e fez um chazinho, tá? Mano? Eu lembrei de um caso da criança, do bebê na Rússia, que a mulher deu vodka pro bebê em vez de água. Nossa, ah, gente, uma mãe, ó, uma mulher, isso, não, uma... isso não foi na Rússia, isso não foi sem querer. Mas ela deu uma mamadeira cheia de vodka, tá ligado? Porra, ainda bem, bicho, que ela deu cheia, porque dia normal, a criança vomitou e não passou mal. Mas apenas uma terça-feira, né? Eu sei de uma mulher que tomou um chá de cogumelo do filho e desmanchou o filtro de água na vassourada, achando que era uma barata gigante. Meu Deus do céu, que horror. Imagina se a mãe desse encontro com o Carluxo no meio da rua. Ó, Antônio Alves chegou atrasado. Boa noite, cheguei agora devido a estradismo que me atrasou, devido a feriadismo. Lamentável. Que horror. Bem-vindo. Prudence Kawai. Camisinha Kawai pra você que soca fofo, vida. Nossa. A pessoa quer terminar humilhando, né? Porque... Nossa senhora, velho. Não precisava, hein? É, como é que é que a Nanda falou outro dia lá? É o soca fofo, enforca errado, geme fraco. É porque chega numa certa idade, fazer sexo é que nem jogar sinuca com a corda, sabe? Ó, que saiu esse aqui boa do Yuri, hein? Sim. Foi o Yuri que falou essa aí. Literalmente. Próximo.
Pizza de rim. Pizza de rim. Começou. Cadê o jogo quando a gente precisa dele? É nojo. Ah, é, Danusa, geme fino e bate fraco. Eu posso ser sincero? Eu entendi que isso é uma linguiça crua, eu preferia que fosse rim. Não, mas eu acho que é rim mesmo. Eu acho que é rim mesmo, cara. Ah, então tá bom, então comi uma foda. Tem umas galera que come rinha, diz que é gostoso. Eu nunca comi. Ah, é o Rafa Greite. Bom dia, senhores. Acabei de acordar. Isso são horas, tá? Como vocês mas, estão? Mas tão, se você come o frango da rinha, ele não fica com os músculos. Vai uma pizzinha de rinha aí, Rafa. Aqui. Nossa senhora. Pizza de fetinho, boa, Danusa. É, pizza de fetinho. Toda vez que começa essa sessão no Hangout, eu tenho vontade de desligar minha televisão e deitar. Eu não tenho essa opção. Ah, velho. É a melhor parte. Esse é baratinho. Baratinha do Van Gogh, gente. É, meu Deus do céu. Mano do céu. Porra. Volta lá pra pizza de rim. Eu só queria saber se isso aqui tá vivo. Eu tá acho que tá vivo. Que tá. Eu acho que tá vivo, sim. A barata viva. De ondo, cara. Porque ela tá muito fotogênica, paradinha. Tinha que cortar uma anteninha, né? Porque o Van Gogh não cortou a orelha. Puta, pode crer. Não, você mandou bem, Bruno. Puta que pariu. Obrigado. Próximo. A tatu mais top que já olhei em toda a minha vida. Ela é bonita. Nossa. Mesmo, tu só não pode é bater bronha mais, né? Pensado nisso. É, seja bem-vindo mais uma vez. Essa é clássica, hein? Essa é clássica. Tem que bater com a outra mão. É. Meu Deus do céu. Tô legal não, hein? É. Qual que é o nome desse dinossauro? Carai Barney, tô bem, né? Carai Barney. Como você? É, tomou do mesmo chá de cogumelo do vovô lá. Somos uma bem lembrado. Família feliz. Tá. Meu Deus, cara. Agora toca aquela... Isso aqui parece bosta mesmo, cara. Chega, tocou aquela musiquinha daquele filme lá. Do pianinho, né? Vocês dificultam a minha vida de defender o Norte, gente. Não mostra essas coisas, não. Ah, é? Do Norte? O que é isso aí? Isso provavelmente é açaí, né? De açaí com maniçoba. Não, mas maniçoba é quente, né? Olha, pela textura... Será que tem sorvete de maniçoba? Olha, pela textura da iguaria, não deu muito trabalho pra açaí, não. É sorvete de maniçoba. Ô, Túlio, você tá vazando o áudio. Não, foi sem querer. É que eu ia colocar uma musiquinha tema pra essa imagem. Cadê? Não, tá feio, cara. Tá, esse aqui tá triste, tá. Meu Deus. É, foi boa. Essa música é mais conhecida do que é o Brasil. O Matheus Rodrigues falou, não tem sorvete de maniçoba, mas... É, será? Bem, né? Será? Não sei. Será que eu acabei de abrir uma nova categoria aí de... É, tem sorvete de maniçoba, você tem que congelar por 6 dias, né? Vocês sabem qual que é a história por trás da maniçoba? Não. A gente especula isso muito. Eu amo essa história porque todo mundo acha, fica, toda vez que aparece maniçoba, a galera pergunta: ai, quantas pessoas morreram? É, os indígenas usavam a maniçoba cozida para veneno. Então, eles colocavam na ponta da lança e matavam os animais. Ah. E aí, depois de um tempo, ela parou de fazer efeito e eles descobriram que ela parava de ser venenosa e experimentaram. Então não é gente boa se matando, eles não maltratavam animais. Então peraí, o de Vasco, se de Vasco tiver vendo em algum momento, eu deduzi isso um tempo atrás, falei assim, provavelmente eles usavam a parte venenosa e depois de um tempo perceberam. Sim. Que não matavam. Sim, é porque ficava lá cozindo e eles iam para caça com aquele material, né? Com aquele cozido. E aí matava os animais, levava embora, cozinhava os animais. Aí depois de um tempo, no caso mais de 7 dias lá, eles perceberam que não matou. E... A gente pode tirar essa foto de merda? Da... É, eu também. Credo, Túlio, isso é muito geração mimimi, cara. Pior que maniçoba é muito gostoso e eu não consigo comer por causa da aparência.
Eu não quero falar nada não, porque eu como os troços Boa esquisitos. Tarde, vaga para doméstica com experiência para dormir de segunda a sexta-feira. Nossa, que experiência para dormir é bom, hein? Segunda a sexta-feira, salário 1.500, interessado, chamamos lá. Tenho 23 anos de experiência em dormir. Se quiser, durmo o final de semana também, não cobro taxa. Eu também, cara. Eu tenho mais de 30 anos de experiência em dormir, cara. Ó, oh, a bruxa anarquista falou pra você, mãe, pra resolver teu problema é só comer no escuro, mano, e sobra. Come no escuro. É, tem um ponto aí. Gente, sarapatão é mais feio que manissoba. O Rafael falou que se era mandioca braba, na verdade é a folha, né? Não é a mandioca, é a folha. É, e não é mais 7 dias hoje, galera. Ninguém cozinha por 7 dias esse negócio, gente. Ah, não? Não. Agora, quanto tempo agora? É, na panela de pressão é rapidão. Quer dizer, rapidão entre aspas, né? Mas é rápido. É só 12 horas. É, tipo isso. Mas é realmente é tipo isso. Porra. Tudo isso? Então você monta no minhocão e sai cavalgando. Lá aí. Do Duna. Ah, eu quero assistir Duna 2 ainda. Eu também não vi ainda, cara. Deixa eu ver. Tá aí outro livro que eu sou muito fã. Ainda eu tá também. Passando? Aqui ainda na tá minha passando. Cidade saiu já, eu não consegui ver. Eu vou dar uma olhada, ver. Viu? Hora da Morte, 8h30. Doutor, eu ainda tô vida e são 5 horas. Eu sei, eu tô apostando. Puta. Tô apostando agora. Seu próprio médico. Puta, é igual uns amigos meus que resolveram fazer um bolão de quem que vai morrer esse ano. Botaram o Silvio Santos, Lima Duarte, um monte de gente lá. Eu falei, nossa. Oi, tia Teia, boa noite. É, e você por quem, Bruno? Não, eu não quis participar, que eu achei muito creepy. É, caralho, que não pôs nada. Não pôs mesmo, não. Próximo. Vai, ah lá, Yuri, o nosso tradutor substituto. Oh, meu Deus, é o pé grande. Oh, meu Deus, é o pau pequeno. E aí, você viu alguma coisa legal ultimamente? Não, cala a boca. Essa é um clássico. Essa é velha, mas é old but gold. É. Próximo. Vai, Yuri, você. A corrida anual de tapete mágico. Pois podia fazer um jogo do Mario Kart com Aladdin. Achei islamofóbico, pode falar. O Zezinho Barcelos comentou lá da foto de Duna e falou: mas minhocão não é um viaduto? Como é que monta? Ué, você vai no minhocão e monta nele, Zezinho. Foi ele que montou. De domingo ele fica livre pra pedestres. Você pode subir nele e montar, né? Próximo. Só tem que tomar cuidado pra montar no minhocão e ele não te comer, né? Também tem isso, cara. Eu na infância, sem nenhum motivo. Ixi, então eu tô na infância ainda, cara. Essa de subir a escada eu faço até hoje. Puta, também, cara. Ah, essa de equilibrar o... Essa da agulha, cara. Da agulha. Puta que pariu. Apertar no meio do... Pera aí, é isso que eu ia falar. Não é equilibrar, não. É passar na pelinha. É. Não é isso? Ah, é. Eu fazia também. Não, daqui é a mágica que fica grudado. Mas eu também equilibrava. Eu ficava ali querendo equilibrar. Fazia, foda-se. Passo, foda-se. E escalar a parede também no corredor. De... Da qualquer corredor. Utensílio doméstico vira nave espacial. Você quebrei meu braço pela primeira vez. Você sabe que esse negócio de fazer o redondinho na água, minha filha descobriu, só que agora eu sou pai. Eu fico puto porque ela tá gastando água, tá indo dinheiro. Cara, filha, pô. Ah, é, mas... Deixa a menina fazer o que ela quiser. É. Isso é parte do desenvolvimento infanto-juvenil. Exatamente. Está prejudicando o desenvolvimento da menina. Próximo. Só morre gente boa, né? Meus centímetros, a família.
Um metro de silêncio. Meus 18 centímetros, outra família. Gente, vamos ter um milímetro de respeito. Boa, boa, bem embolado, viu? Bem embolado. Eu espero que não seja enterro de anão, porque aí é sacanagem. Rafael Bordão. O Rafael Bordão, acho que sobre a imagem anterior. Eu até hoje, graças ao autismo. É nada, é toda pessoa. É. Eu até hoje, graças ao TDAH, filho. Eu também. Eu tenho os dois, então tá bom. Que cara, que porra é essa? Super trunfo do HPAP? Todo mundo é retardado aqui nessa porra. É, todo mundo é neuro... Mas eu nunca neguei, Boggs. Eu não vi que eu não sou, não. A gente já tá no Groselha, Boggs. Só tem louco. É. Ó, eu fui pedir o McDonald's. Como de costume, eu peço com mais uma carne e mais cheddar. E eu, sem querer, clico em remover carne cheddar. Eu pago R$50 num pão com cebola. Nossa, que coisa. Que bosta, cara. E os caras nem pra dar um desconto, né, velho? Os caras... É. 50 pau o negócio. Lerizado. Daí pergunta por que os macacos não evoluem mais. Tá aí, ó, pra uma merda dessa. Ah lá, foi o que dá notícia lá, né? Sempre que o Celso chegar em seu comércio, liga em altura boa a música da Disney. Aí ele não vai poder postar por direitos autorais. Genial, viu? Genial. É factual isso, a galera tá fazendo. Próximo. Que tem um genérico de Celso Russomano, não sei se vocês já viram, um cara aqui em Minas que faz a mesma coisa, patrulha do consumidor. Ah, sempre tem. Ah, mas eu acho que vai ter em todo estado isso, né? Tem. Não, e aí daqui a pouco tem um vereador lá, que é o fulano do consumidor. Sempre assim. Ué, não teve aquele cara que cometia crime pra ter notícia? É, aí lá no Pará. Ah, é. Putz, isso aí foi trash, hein, cara? Foi pesado. É. Ah, bruxa anarquista, momento vegana chata. Você mereceu isso por comprar no McDonald's. Ah, McDonald's é aquele guilty pleasure que você alguma vez ou outra fala... Tá certa, bruxa anarquista. Devia ter ido comprar no Burger King, que é melhor. Exato, que é melhor. É enlatado igual, boa, só que é mais gostoso. Não, não é não. Próximo. É, Coelhinho da Páscoa trazendo alegria para as crianças. 1950. Nossa, lindo. Nossa, né, senhora. Não, então. Ó, o Boggs acertou uma trilha sonora. Esse aí, Coelhinho e o Zé Gotinha. Ih, os dois não. A 80 km por hora. Não, o mais legal é que foda-se, vai tirar uma foto com o coelhinho, sim. Na década de 50, criança não apitava nada, filho. Vai tirar, então, sim. Eu tenho certeza que o diretor do Donnie Darko tá aí nessa foto. Eu fico imaginando que, tipo, os caras podiam fazer uma máscara bonitinha. Não, os caras optaram por fazer uma máscara assustadora. O Rafa grite, McDonald's é ruim. Não. A gente sabe, a gente gosta assim mesmo. Depende, não, é ruim pra saúde? Óbvio. Ah, não, é ruim, McDonald's é ruim. Não, é ruim. Já depende, foi depende, já depende, é ruim. Depende. O pessoal falou que a música do Boggs não saiu lá, não. Ah, Big Taste é bom, gente. Não brinquem com Super Bom. Tá lá, o Boggs tá tocando vinheta só pra gente. Aqui, quem tá assistindo não tá ouvindo as vinhetas. Caralho, tá de novo essa merda. Tá mesmo. O Borges Doug mandou aqui no Twitch falando que não saiu também. Obrigado, viu? Próximo. Não brinquem com Super Bonder, Dr. Spock. Essa é muito clássica, cara. Essa é muito boa, cara. A minha mãe atendeu no hospital um menino que ele colou as duas narinas. Gente, meu Deus. Que talento, cara. Parabéns, coisa de caralho. Ele colou fechadíssimo e tava muito até lá no fundo, assim. Eu não sei como o moleque fez. Caralho, eles tiveram, cara, que fazer uma microcirurgia, porque o moleque. Caralho, o moleque achou que era descongestionante nasal e tá. É, aí a sorte dele é que ele não aspirou, né? Porque daí ia ser pior. Nossa, achou que ia dar grau, certo? Nossa, deu até mal-estar de pensar nisso. Até agonia. E próximo. Não faz muito tempo, é recente isso. Não, cara, ó, gente, quem tem criança, toma cuidado com a criança, velho. Call me by your name. É muito bonitinho as fotos do Lula com o Macron. Né? Parece ensaio de casamento. Parece, cara. É muito engraçado, velho. É engraçado, tem uns canais no TikTok, assim, que paga pau pra época da ditadura. Aí eles estão postando um monte de coisa de visita de presidente francês na época do Charles de Gaulle pro Castelo Branco, do fulano de tal, na época do
do Geisel, agora que o Macron sentido teve demais, aqui. Né? Sentido demais. O único que não recebeu foi o Bolsonaro, né? Porque ele fez o favor de xingar a mulher do cara. Foi, ele e o Paulo Guedes. Próximo. Mas não é original? Boa noite. É original, chinelo? Boa noite, ótima qualidade. É original? Boa noite. Produto original, bom dia. É original? Não deve ser original. É original, sim. Vai lá e confia. É ótima qualidade. Não, mas aí eu concordo, pô. Os caras vão fazer pergunta, não dá um bom dia, um boa noite, nada. Tem que cobrar a educação, realmente. É, tem isso também, é verdade. Não responde a pergunta, mas pelo menos dá um bom dia. Responde o boa noite do cara e depois você pergunta. Isso é uma lição de vida. Eu, me vê 600 gramas de alcatra? Açougueiro, deu 5 quilos. Pode ser eu que não tenho boca pra nada. Tudo certo, Chibi. Ai, isso é a história da minha vida. Cara, carne moída, principalmente. O cara dá aquela passadinha, mas assim... Só de sacanagem. Próximo. Ah, essa é outra vez, essa aqui é outra. O Túlio fica mandando imagem repetida, cara. É lamentável. Bruno, você mandou imagem repetida pra caralho essa semana, vem com essa não. Casei com uma vez. Um o quê? Um cara, eu acho. Pessoa. Tivemos pessoa. 3 filhos, de repente o cara surtou, não parava mais de fazer bolo de coco. Era tanto bolo que eu não vencia jogar no lixo. Me separei dele e o peste ainda em casa fazer bolo de coco. Fui uma vez no hábito dele, onde ele estava morando sozinho, estava lotado de bolo de coco. A casa era feita de bolo de coco. Que obsessão é essa? É preciso essa merda. Gente, não é caso pra ninguém. Vender, né, cara? Oportunidade de ganhar dinheiro, mina. Você também. Ela separou do cara porque ele fazia bolo de coco. Mano, é uma oportunidade de negócio aí, vender. Parece aquele cara, aquele personagem do Pica-Pau lá, que o Pica-Pau não, chega na ilha, ele só comia coco o tempo inteiro. Porque era pera aí, isso aí é The Sims, né, gente? Isso não é vida real, não, né? Ah, não duvide da maluquice. Não humano. É possível que seja real, bicho. Oi, Thiago Oliveira. O Thiago Oliveira falou toque estralando. Sei lá, né, cara? Eu amo bolo de coco. Eu gosto também, cara. Minha foda-se. Bom, cara. Mas comer todo dia, acho que não deve ser muito agradável. Mano, mas é sério, não tô falando. Falta de visão empreendedora. Vende esses bolos de coco, cara. É verdade, hein? É, vende aí, pô. Arruma, se não quer sair você mesmo vendendo, paga alguém, dá uma comissão pra alguém vender, larga na padaria. Seja o fornecedor de bolo de coco da galera. Do jeito que o cara faz bolo de coco, deve ser um bolo de coco muito bom, porque tá. Ué, Camidolândia. Ruim também, porque ninguém come. Pelo amor de Deus. É, só faz bolo de coco. Olha lá, o Rafael Gritti falou que fez um bolo de coco hoje. Será que não é o Rafael Gritti, o marido? acho que é você, hein, Rafael. Zerou em estoque a promoção do calvo. Ah, é, né, cara? Que o Burger King fez a promoção lá de dar um Uber de graça pra quem fosse calvo e chegasse lá. E do nada, é isso? Do nada. Que ideia de jirico, né, cara? Não, eu achei genial. Ah, legal. Não, primeiro não, eles fizeram aquela... Disso, tem muito calvo. Tava na cara que com certeza o gerente não era o rapaz que fazia os bolos de coco. Pensa no cara do marketing que pensou fazer um negócio desse, que isso daí ia ser piada, ia ser comentado em rede social. O quanto que isso daí não chamou atenção pra marca, cara? É verdade. Valeu demais. Foi esperto mesmo. Primeiro eles fizeram aquela propaganda com o Kid Bengala, depois eu não sei não. É verdade, teve também. O pessoal do marketing dos caras. Mas era propaganda de que? Cachorro quente? Oi? Cara, era uma propaganda de duplo sentido que no fim só tinha um sentido mesmo. É que nem o Gaveta fala de música baiana, né? Essas músicas baianas aí só sacanagem, não é duplo sentido. Não era. No fim era tipo só uma referência mesmo ao Kid Bengala. É. Olha aí, o Leandro Costa, muita gente desejou ser calvo. Sim. Eu tô feliz com meus cabelinhos. De graça. Eu podia ter ido com o cabelo molhado que eu ganhava. É verdade. Próximo. Como é que fica? Bom, mano. Pai, tem uma recursividade embaixo da minha cama. Pai, tem uma recursividade embaixo da minha cama. Nossa, é um loop eterno, cara. Ai, meu Deus.
O Diego Lima, o hambúrguer do Kid Bengala é o BK Labresa? Bem, bem bolado. Cara, assim. Se os caras tivessem feito bolado, isso daí, ia ser legal, cara. Eu acho que a gente ia ter contratado o Kid Bengala e o sanduíche de submarino. Ó, o Canedolândia, teve aluno meu que raspou a cabeça pra ganhar sanduíche. Ah, mas dá pra ver que não é calvo, né? É. Ah, não, aí não, né, cara? Não, bota de volta não. Lá no aí não, né, cocô. Cara? Aí não. Aposto que é coisa do Yuri isso aqui, cara. Aposto. Você que é mineiro, Burza? Não. Ah, como? Não. Pão de queijo com feijão, não. Não. Nossa, eu acho uma afronta. Os mineiros são tão gente boa. Aumenta, inclusive, pelo visto. Não. Tá errado. Isso aí é um absurdo. Tira disso aí. É, o Burza tem autoridade pra falar. Pizza de ovos de páscoa. Porra! Comia foda-se. Comia foda-se. O problema é que, porra, na moda, né? Deve ser R$200. É, tipo, 200 você tá sendo bonzinho. Não, só esses M&M aí já é uns 80. É, não, você não, M, cara, M&M é mais caro que Lego, bicho. Então, eu ia falar o seguinte, tava com promoção de M&M no mercado esses dias, eu comprei um saco de 1 quilo. Caralho, velho. Vai ter M&M pelas próximas 5 horas. Usa pra decorar o bolo de coco. Eu comprei um pacote uma vez que eu fui no Paraguai, era um pacote que eu acho que também devia ser 1 quilo, porque era muito grande, cara. Mas assim, viagem, a molecada foi comendo, nem chegou aqui. Também, né, 3 mil anos luz pra voltar pra casa. M&M menor, é pior do que bis, cara. Não tem, é, exato. Você come o tempo inteiro até acabar. Aqui, eu gosto daquele de amendoim. Nossa, cara. Também, você isso, vai é comendo, depois você passa mal, né? Você... E ele não enjoa, né? Porque ele é menos puta doce. De amendoim é muito gostoso, cara. É muito gostoso. Próximo, velho. A janta de hoje é hot dog de feijoada com macarrão de sopa refogado ao molho laranja com almôndegas mixadas ao molho de haxixe. E você pensando se o Luffy já pede para comer ele. É pior que a cara tá boa, viu? Nossa, cara, comia foda-se, tá lindo. Parece delicioso, comia foda-se. Eu só não entendi porque esse pão aí não precisa. É, qual a necessidade, né, de misturar tanta coisa, gente? Como então, eu ia falar que tira o macarrão, que o macarrão tá meio nada a ver ali no prato, e de resto, manda não, macarrão, se não for com molho de tomate, funciona. Não, macarrão tá com boa. Molho de queijo é gostoso, mas aqui... Macarrão ao alho e óleo é gostoso. Boa. Salve Insanidade Quântica, tá bom? Como é que... Quando o Bruno e o Idivasca vieram aqui em casa, eu fiz um macarrão com molho de saquê. Que eles comeram. Ah, sério? Saquê? Não sabia. Era saquê. Não, porque o Túlio cozinhando é assim, ele chega com o copo assim, tirei da pia agora, e você toma assim, gente, que água maravilhosa. Não, Túlio Afrodite mijou nesse mesmo. Copo, cara. Mas porra, esse prato aqui tá, a aparência tá, é comidas lindas. Tá bonito. É. Próximo. Ainda bem que eu liguei a luz, pensei que era um morango. Ai, Jesus. Pra quê? Misericórdia, que... Nossa. Ah, moranguinho, eu vai. Eu não vou falar Jesus apaga a luz pra essa aí. Não dá. Eu não sei se a Nanda falou a maçaria desse pãozinho ou do prato anterior. Não. Puta, Ananda, acho pelo amor de Deus. Foi do prato anterior. Uma vez que eu não era criança, eu tinha que dormir mais cedo, né? Porque criança. E aí ficava a luz ali na frestinha embaixo da porta ali e tal. E era chão de carpete. Aí eu vi alguma coisa ali no chão. Um negócio, assim. Aí eu levantei e fui lá olhar. Eu cheguei tão perto, cara. Eu quase peguei na mão, assim, cara. Aí eu acendi a luz, era uma barata. Falei, caralho. Quase. Bem nojento, né, cara? Quase. Eu nunca esqueci se eu tivesse pegado na mão. Humano fraco. A cara do gato. Ele bota mais pra trás. Vai, faz aí agora, mano, seu bosta. Muito bom, cara. Estava comendo um docinho no escuro, depois de muitas mordidas, senti um gosto azedinho, estranho e resolvi acender a luz.
Que pariu. Isso não tem gosto de azedinho, gente. É morto, tá tudo embolorado. Pelo amor, tá tudo embolorado, tá tudo azedo. É, conseguiu melhorar o sanduíche. Porra, barato. Túlio. Nossa senhora. Nossa, mano. Porra, Túlio. Não. Oh, gente, tava bom quando o negócio era nojento só na imagem. É, Yuri, por favor. Minhas últimas 8 células cerebrais. Nossa, mas tá contando que tem 8, já tá contando demais, né? É, mano, olha, meu caso, são só esses 2 aqui, mas olha, pra tirar o gosto imagético das últimas, eu comia foda-se. Olha, o ponto tá gostosinho. Olha o ponto que a gente chega com a Nedolândia. Volta nos morangos crocantes. Tá cada vez pior, cara. Próximo. Ah, é o Maurício do Velho Testamento. Ou vai ser deprimente ou vai ter referência a sexo. Tá, ele dorme no pico da montanha aí. Aí o sol nasce, aí ele acorda, aí ele desce. Não sei o que deu em você pra só dormir no alto daquela montanha, Horácio. Nem eu, mas eu acordo tão bem, tão revitalizado. Não entendi. É uma mulher nua. Oi? Olha pra montanha. Ah, nossa, cara. Nossa. Ah, ele dorme numa milinha, por isso que ele gosta. Meu Deus do céu. Não julgo. É o tio taxista escrevendo roteiro de gibi pra criança. É. Como que não, será autorizado? Você sabe o que é pior? Eu me lembro dessa história. Eu lembro que eu li essa história na revistinha. Eu não entendi porra nenhuma. E eu só virei a página. Aí agora, depois de adulto, que eu vi isso. Eu lembro de umas, de ter lido umas. Mister. Você é minha momolada, né? Momolada. Nossa, vai tomar no cu. Nossa senhora. Vai tomar no cu. Isso é pior que o sanduíche barata. Puta, cara, esses dias eu vi que tem um perfil lá no Twitter do Incel lá. Eu vi. É não sei o que, Shed, sabe? Projeto Shed. O cara fica postando umas bostas de Incel, não sei o que. Aí postaram um print do Instagram, ele falando isso pra uma mina, respondendo story, falando: ei, você é minha momolada. Não sei o que. Intimalia. Eu vejo um trem desse, meus olhos criam uma órbita própria de tanto que eu revi. O seu relacionamento se resume a um esquete do Portas do Sul. Aí o legal é que todo post que ele faz no Twitter, a galera posta os prints e responde: Timalia, momolada. Muito bom. É assim que tem que tratar. É o literal incel mesmo, cara. É incelzão mesmo. Cara, acho todo essa castigo pra incel. Mas aí, mas eu vou falar, aí o cara não. O incel não é o cara que é. Como é que fala? Celibatário involuntário. Involuntário, né? É. O cara. O Burso travou legal. Travou pra cara da hora. Ele procurou ser celibatário falando. A internet caiu. A internet do Burso caiu de um jeito que interferiu no saca lá na mente dele e falou: procurou. Porque caiu a internet até do cérebro. Próximo. Fiz pouco bolo de terra na infância porque morava em apartamento. Estou compensando agora. Olha, cara, vou falar que eu comia foda-se, achei bonito pra caramba esse bolo, na moral. É. Ah, é biscoito. Mesmo, e o que é legal é que o biscoito, dá uma olhada, a bolachinha, ela parece um tatu bola, aqueles tatuzinhos. Parece tatu bolinha. Pô, bem feito, cara. Ficou legal demais, cara. Comia foda-se. Próximo. Ô, louco. Ah, então assim que durou. Por isso que durou 5 minutos, né? A luta dos dois. Ele foi mostrar o rabo do saiyajin. Ai, porque no meu tempo não tinha essas putarias. Exato. Próximo. Vovozinha. Oi, tirei a ração de carne do gato. Pecado comer carne hoje. Eu quero que ele vá pro céu. Fiz sardinha, ele adorou. Ah, que fofinho. Ah, fez sardinha, pelo menos. Fofinho, vai. Deu sardinha. Matei a morte. Ah, então você tá jogando aí, é isso. Não. Um amigo meu tá jogando aí. Valeu pela dica, Túlio. Consegui. Aê, falei pra você, dava. Escolha um recheio pro seu ovo de Páscoa. CD acústico do Bruno Marrone, torresmo, belina. Belina. Fiambre enlatado.
A arte da guerra com Nossa comentários senhora. Do Pablo Marçal. Puta que pariu. Essa foi muito específica. Cartinha do Mago Negro do Yu-Gi-Oh! Puta, eu adorava isso aqui, cara. É, camisa do Nova Iguaçu, Beyblade de ferro que arranca reboco. Puta verdade, tinha muito disso, né, cara? Xícara de Duralex. Cara, o tanto de coisa que quebrou aqui em casa por causa dessas Beyblades, vocês não têm noção. Nossa, pior, cara. Eu... Não é qualquer Belina, é Belina 2. É Belina 2. Belina 2. Não, fiambre não dá, né, cara? Fiambre é ruim Nossa. Demais, cara. Fiambre Mário é... que gosta de fiambre, né, cara? É, claro, né? Tinha que ser mesmo o Mário. Tinha que ser o Mário. Gente, o que é isso? Jesus, cara. Ai, eu nunca mais vou participar desse negócio. Parece, o parece aquele frango que a dona Florinda faz, né? Que é um... Não, não, parece o frango do escondidinho do Bolsonaro. É o frango gente, frufru da dona Florinda. A cabeça é de um esquilo, gente. Isso que eu ia falar, puseram a cabeça de um outro animal. Não, puseram frango. Não, isso aqui é o animal, provavelmente. Não, esse é um, não, isso é um frango com cabeça... Não, gente. Não é não, cara. Não é. Devem ter assado um esquilo. É que essa cara. Asa aí... Mas pô, é um esquilo asa, com gente. Asa? Não, não... É, o esquilo tem aquele negócio lá, né? Que... Não, mas chama braço. É, caralho, tem... É, aí fica sobrando a pele e fica parecendo uma... O Bruno é o orgulho do pirula, né? Não, o Diego Lima falou, parece a codorna do Masterchef. Às vezes é codorna. Meu Deus do céu. Pode ser uma codorninha. Nossa, tira a cabeça. Cara, não. Não. Amor, tá tudo bem? Você mal encostou no seu Goku a milanese. Nossa, verdade, cara. É um Goku a milanese. Comia, foda-se, tá bonito. Comia, cara. Foda-se. Comia, tá bonito. É, eu só não comia codorninha porque eu já tive codorna de estimação, não quero. Tá, ah, o colesterol é mais de 8 mil. Eu não como comida que tem rosto, cara. Comida com rosto não dá. Nossa, você não comia tartaruguita. Não. Tortuguita sempre você começa pela cabeça, vai comendo as patinhas. Não, eu fazia o inverso pra ser mais torturante. Quando vou pegar comida de madrugada, o galão de água. Você entendeu, Bruno? Não. Esse é o dia que o Gugu morreu. E aí tem a gravação dele. Ele. Gugu! Gugu! Ah, nossa, que referência, que eu nunca ia, mano. Ó, o Rico Fierro pegou a referência, mas deu risada também. Eu lembrei desse meme de mas ele é velho já também. Ah, pô, maravilhoso. O Grey Grey Rainbow, Bagaiaia Grey Grey Rainbow, chegou aqui. Bagaiaia, Bagaiaia, boa Bagaiaia. Noite, mano. Nossa, esse tá enfrentando o sistema, hein, cara? É. Não pode celular, não pode vinho, não pode hambúrguer. E... Não pode ficar. E ele ainda fumar. Adicionou um milkshake ali, só pra... É, só pra... Não, porque eu tava... Não, mesmo, ali, aqui, não... ó. Tá aqui o milkshake. Tá ali no... É, ah, é, tá lá. Hambúrguer e milkshake, não pode. Pô, venceu o sistema. Próximo. Deus do céu, que coisa de onda, mano. Meu Deus. Isso aqui foi o Túlio que mandou. Esse eu tenho que comprovar que foi o Túlio que mandou. Tem certeza que é pudim de gelatina de Halloween, cara. Isso viola uns 5, 6 direitos humanos. No eu vou só falar o seguinte, cara. Se isso daí for aquelas dentaduras de Fini, cara, isso aí ficou legal pra caramba fazer uma sobremesa, hein? Não para essa. Mas a dentadura de Fini não é assim, não, gente. Não é. Isso aqui não é. É só um. Olha o detalhe, isso aqui é. Não, é que fora do. Eu sei que fora eles vendem a dentadura inteira, sabe? É tipo, inteira mesmo. Eu sei que existe. Você chama-se prótese. Não. Comprei meu ovo de Páscoa já. Essa é clássica também, toda Páscoa. Na Páscoa não pode faltar, hein? Não pode faltar. É. É que eu comia foda-se também. Tá meio bagunçado, mas eu comia. É, né? Gente, não. Tem um ovo de chocolate embaixo. Não. Arroz e feijão com a salsicha. E um ovo de chocolate. É, hoje já tem o prato e a sobremesa. É a sobremesa. Nossa, deve ficar uma coisa deliciosa. Maravilhoso. Ah, é só você dar uma lambidinha quando você terminar de comer, aí você come o ovo. É, dá uma lambidinha depois de terminar de comer para outras situações. Não, aí é durante, não é depois. Não, é quando você tenta o round 2. Pai, Marcos, sai desse quarto e vem comer, moleque. Ixi, olha lá, gosto de mulher, ô. Vai se foder, seu bosta. Maldita vírgula.
Eu não sei se ele ficou puto por causa da homossexualidade ou por causa do catolicismo. Ô Bruno, volta lá na foto do ovo com o CJ Richard mandou aqui. É só comer sem raspar o garfo no ovo. A bruxa anarquista falou aqui que nesse caso é antes. Ela falou pra mim, pode ser antes e depois. Não, durante. Depois não. É, pode ser tudo, tá tudo liberado. Praia do Arrombado, a 200 metros. Nossa, esse descar deve ser um pau no cu, né, cara? Eu achava que não podia ter... Eu tenho uma meia dúzia de amigo aí que pode pedir o título dessa praia. Eu achei ok, Yuri? Porque o depois pode ser um Brasil novo... No Brasil é proibido você ter praia, você ter propriedade. É, pois é. É. Nossa senhora. Cara, deve que ter um negócio. Essa foto é real. Ele se vestiu de coelhinho. Quem que é ele mesmo? Danny Trejo. É um ator. Machete. É o Machete. Ah, pode crer. Danny Trejo, mano. Pô, Jesus, por que você teve que morrer? KKKK, vou assustar ela. Pega lá, é uma de 10. Cadê as outras? Eu quero ver as outras. Cadê as outras, as três anteriores? E as deve ser aquelas páginas que tem vários memes aleatórios. No mesmo Próximo. Acabou bem. Acabou. Que isso, vamos direto, porque já tá tarde. Vamos. E vamos para a notícia mais importante da semana: inseticida. É, funcionou a tática, né, Yuri? Funcionou, mas não foi fácil chegar lá. Ficar jogando no meio do hangout, aí lá, né? Tá, agora, a hora que você quiser, você já vai saber fazer e vai ser tranquilo. Nesse jogo você é bom, Yuri? Desculpa. Gamer. Tô bom. Todos os jogos. Eu vi. Nós já voltamos? O Gabi. Já voltamos, Borges? Não voltamos, não mandei. O Buzo mandou fazer direto. Nem saiu. Funcionários da tecnologia vivem em apartamento de 2 quartos e tem carro de 2015. Publicidade por Alice Labate. Filho de um dos homens mais ricos do mundo, o comediante Pete Balmer, de 29 anos. Tem uma vida que poderia ser... Aí, comediante Pete Palmer. E vamos para a notícia mais importante da semana. Entre as notícias mais importantes da semana, talão de cheque. Agora tem que abrir a notícia. Abre a notícia que eu quero entrar. Cidade grande me faz chorar. Elon Musk, hoje é dia de rico aqui. Elon Musk tem problema para instalar o Windows... satisfação com saia na tela, sei lá o que é. Você tá apertando inseticida aí? É, porque não tem sentido instalar o Windows satisfação com Satya Nadella. Não, foi tirar... não, o Satya Nadella é o dono da Microsoft, é o novo Bill Gates. Ah, e tira satisfação, é porque veio cortada aqui a notícia. Ah, o site já tava lá na dela e o Elon Musk foi encher o saco. O negócio veio cortado. É. Ixi, agora fudeu. Ah, agora. Não, o que aconteceu aqui? Agora abriu um negócio de coisas para fazer backup. Vamos lá. Só tem essa arrombada aqui, gente. Tá dando um monte de loucura. A obrigatoriedade de ter uma conta Microsoft para instalar o Windows 11 não foi bem recebida por Elon Musk no domingo dia 25. É. Aê! Vou te ensinar, Lucas. Você cria uma conta Everson, instala o seu Windows, cria outro usuário, dá permissão de administrador para outro usuário e deleta a conta anterior. Seu Windows fica sem... E antes de acabar, eu quero mostrar uma coisa que eu descobri enquanto o Túlio falou aquela hora do M&M de 1 quilo, eu fui procurar para ver se tinha M&M de amendoim de 1 quilo. No Brasil não tem. Mas aí eu descobri que lá nos Estados Unidos tem esse M&M, essa caixa de M&M de 62 onças. Que daí, em 62 onças, eu fiz a conversão, dá 1,700 kg quebrado. Caralho. 2 quilos quase. 2 quilos desse negócio? Nossa, eu ia morrer, cara. Se você pensar em termos de unidade de moeda, tá barataço. Não, para americano, para você ganhar em dólar, barato. Não, aqui, aproximadamente R$ 157. Continua barato.
É. Pior. Não, um de cento e poucos gramas aqui no Brasil tá em torno de 10 reais, 10 e pouquinho. É, tá razoável. Então aí vem o remessa conforme e transforma em 300. Compartilha aí, Bruno. Com essa informação, a gente encerra aqui. A gente faz Paiuri Relâmpago hoje. E raiz, hein? Que hoje a gente vai voltar pro signo. Aumenta a velocidade do já tá aumentado, já. Sessão horóscopo com Pai Yuri. Nossa, eu amo essa vinhetinha. Vinhetinha ficou maravilhosa. Ela acelerada fica 10 vezes melhor. Yuri, larga o joguinho e vai jogar tarô. É, vai, larga o joguinho e faça o seu trabalho que você paga. Begônia de boia, coração emaranhado. Qual planta é a cara do seu signo? A natureza, em sua riqueza de formas e cores, também blá blá blá. Áries, alocácia. Não, deixa ele ler uns aí. Alocácia. Touro, peperomia, melancia. Peperone? Peperone não é planta, cara. Gêmeos, fitônia. Câncer, coração emaranhado. Não, mas lê alguma descrição aí pra nós. Eu vou ler do touro. Quer dizer, o cara ali de câncer tem infarto, é isso? Touro lerdinho, vamos virgem, lá. Não, eu vou ler virgem, porque é o meu. Zamioculca. Rima com o que é isso aí? Oi? Ele deu uma pensada ali. Lambe o cu? Praticidade é uma palavra existente no repertório virginiano, bem como no repertório da Zamioculca. Eu não sabia nem que planta falava, que dirá até repertório. É. Essa folhagem, para lá de prática, pode ser... Como que é uma folhagem prática? Pode ser cultivada dentro ou fora de casa, em ambientes com luminosidade natural e poucas regas. Além de ser uma planta que vai bem com qualquer decoração, ela é considerada uma grande auxiliar quando o assunto é proteção energética. Para o Feng Shui... Porra, isso aqui é astrologia ou é... Posicionar Zamioculca perto da entrada da casa ou nos cômodos com mais circulação de pessoas ajuda a filtrar a energia do ambiente. Ou seja, essa plantinha ainda faz faxina energética. Eu não entendi o que isso tem a ver com virgem. O que tem a ver com signo? Nada. Libra, Pink Princess. Oh, Yuri, eu vou botar fé nesse astrólogo se ele colocar escorpião, planta de plástico. Escorpião, Calathea rubi. O que pobre foi, Bruno? Não, pode continuar. Sagitário, jiboia, Capricórnio, pilha, Aquário, Maranta, Saturno, Peixes, Capricórnio. Como é que é de Aquário? Maranta? Maranta, Saturno. Bonita folha, cara. Vou pegar essa. Qual que é pra ler, hein? Lê Sagitário. É. Sagitas. Que eu, é, por interesse meu. Se você, então você vai ter que dar superchat, Bruno. Não. É, o pobre acero pediu aquário. Jiboia. É. Sagitário traz o ímpeto de expandir seus horizontes, buscar novos cenários e vivências. Tudo a ver com a jiboia. Uma queridinha da decoração Urban Jungle. Que, nossa, é muito Santa Cecília isso aí. Nossa. Que pode ser incorporada na decoração acoplada em móveis, paredes e adornos. Essa planta é famosa, mas que cai assim. É bonitinha. Ela pode crescer de maneira pendente ou vertical. Sua mão no meu pau. E é bem resistente, podendo ficar em ambientes internos ou externos. A jiboia também é conhecida como trepadeira ou encantada ou mágica. E acredita-se que ela tem o poder de afastar presenças indesejadas e atrair guardiões para o lar. Ah, então você não recebe visita? Então, mas que bom, eu não entendi. Não, mas vai sair a PM, os guardiões. Mas eu não entendi. Se a jiboia ficar mole, como é que vai expandir os horizontes do Bruno? É, porque vai ter que achar outras alternativas, justamente por isso. Você já tentou se jogar sinuca com uma corda? Não dá, você vai ter que improvisar com outra. A Cristina Nunes pediu pra ler touro. É, ler touro em detalhes. É bom. Peperomia melancia. Peperone e melancia? Peperone com melancia. É pra decorar, é por comer melancia e enfiando pepperoni no meio. Que coisa.
Nossa senhora. Ah, touro. Um signo que aprecia a beleza, os prazeres e uma boa comida. Aí, pepperoni com melancia. Por isso, a plantinha eleita para taurinos é a pepperoni com melancia, que carrega esse nome por lembrar bastante a aparência de uma melancia. Oh, não me diga. Não parece. Ah, não, parece a parte externa um pouquinho. Parece. Ah, tá, é. Essa folhagem típica do Brasil só ganhou atenção nacional depois de ser utilizada em jardins verticais na Europa. Ah, tinha que ser. Ah, europeu faz, então vamos copiar. Olha o complexo de vira-lata. É. Por isso, traz também o requinte... Garbo e elegância. Que todo taurino gosta. Ela pode ser colocada em ambientes internos ou externos e gosta de ficar longe da luz solar direta. Em pendentes ou vasos, com certeza elas vão trazer um toque de refinamento à decoração. Oh, só mais um aqui, que o pobre aceiro foi o primeiro que comentou aqui com o signo, ele pediu aquário. Não, peraí. Primeiro tem o comentário do Ricardo aqui. Foi mal aí hoje, boia transante. É. Não é transante, é trepadeira. Aquário é Amaranta Saturno. Por ser um signo regido por Saturno, na astrologia clássica, não teria como Aquário ter uma planta diferente. Óbvio. Amaranta Saturno, outra queridinha do momento, possui uma coloração verde mais escura. É a última coqueluche do momento. Está na crista da onda. Arrebentando a boca do balão. Dando a impressão do meu coqueluche, é foda. Gente, vamos entrando logo dentro da Belina, por favor. Dando a impressão de ter uma espécie de anel. Ou seja, seu nome não é associado ao planeta por acaso. Não xixi, Sherlock. Não me diga. Ela gosta de luz indireta e vai bem em todos os ambientes da casa, inclusive no banheiro. Em todos os ambientes. Você acabou de falar que não gosta de luz direta? Como é que vai bem em todos os ambientes? Posso pôr na janela pegando luz direta? Não, bota na piscina. Não vai bem. E se vai em todos os ambientes, o banheiro também tá incluído. Então não precisa falar incluído. E a caixa da. Não esqueça da caixa da. É meio esquisito, planta em banheiro, mas tudo bem. Ótima para trazer a inovação tão típica de aquário para decoração. Para o aquário, então. Pronto. Eu tenho planta em banheiro, tá? Só para deixar claro. Aquário tinha que ser aquelas plantinhas aquáticas, né? Pô, aquilo lá é a melhor planta que tem, que isso aí você pode colocar água que você quiser, que ela não zoa. Ó, a Luísa Presotto falou, minha mãe tem todas. Quem quiser, muda, eu mando. Ou eu quero, cara, que eu sou pai de planta. Minha mãe é a doida da suculenta, cara. Tem uns eu adoro suculenta. Suculenta. Adoro. Cara, pior que é legal mesmo. A suculenta só tem vários tipos diferentões, assim, elas são bonitinhas. Sim, elas são bem bonitinhas, fácil de cuidar, é bem. Eu consegui matar a suculenta aqui esses dias. Fala, eu sou a doida da horta, só. Ô, galera, deixa eu falar. Eu vou nessa que amanhã tem que acordar cedo pra cuidar da mãe que tá com dengue. Vai lá, então vamos pra Twitch, mãe. Vamos aproveitar e pra Twitch. Valeu, gente. Beijo. E foi-se embora. Melhoras, Givaldo. Boas noites. Melhoras, Givaldo.